Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje eu vou conversar com o Oscar Filho. Opa, e aí? Com o Diogo Portugal hein? E aí, Igão? Pretensos e engraçadinhos, é isso mesmo? É, não vai ser uma conversa, vai ser uma entrevista, né? Vamos, vamos, vamos entrevistar, então. <laughs> e aí, cara, me conta uma coisa. Ai, cara, eu comecei quando eu tinha 15 anos. Sério? É. 15 anos. Foi minha mas... primeira mulher. É? É. Entendi. Acabou. Obrigado, pessoal. Foi muito legal. <laughs> ó, já rolou de fazer assim, ó. Ou, oh, é, tô ligado que tu já fez umas paradas na Europa, né? E tal, pô, Qual foi o país mais maneiro que tu foi? Pô, Alemanha. Caralho. Tá, e o que, que tem de maneiro lá? Ah, <laughs> o clima. Comida. Ai, cara, fica, caralho. Puta merda. Vambora, né? Vambora. É. Tem umas que tem que ficar disparando o tempo inteiro. Vai Mas tá não, vai, eu espero que você não seja tão burro assim. né eu sou, eu sou. É? Eu sou pior do que você imagina, cara. Puta. Ele, é. O pior que o Diogo tava falando mal bem de você, cara. Que cara tá não. transando, fala, tá gostando. Tô. <laughs> tá legal. Tô, pô. Você né? tá gostando? Tô. Você <laughs> são muito babaca Bom, vamos chegar nas babaquices já já. Antes de falar é, de quem tá com a gente aqui hoje, começando pela Insider, que é quem faz essa camisa aqui que eu tô usando, que é uma Tech T-shirt. Já usou? Tech T-shirt. Cara, Insider é incrível, eu sou fã da Insider. Ah, é? é mas Sério? não tá usando, né, Diogo? Não tô usando porque eu tô fazendo propaganda uhum. hoje do meu festival, o Rizorama. Ah, uhum. E que vai acontecer agora de 28 de março a 2 de abril em Curitiba. Vai ser a nave-mãe do Rizorama. Buscar filho estará no Elenco. Verdade. Inclusive. Muito legal. Aliás, 20 anos já, né? 20 anos. Já. É Nossa, o maior o festival anos. mais longevo do mundo. É verdade, cara. Não é. é do mundo? Se para? Não, porque eu me inspirei muito no Just for Laughs que, ah, é, o, tá. eu, que é o festival de, de Montreal. Ah. né Que esse é, o, sim, o, ah. eu acho que o maior festival do mundo. Né? Bom, mas a gente tava tá falando disso. É, é verdade, <laughs> tá nós já ia começar a falar, pois é. <laughs> não, eu tava falando da Insider, que eu sou fã mesmo da Insider. Então eu... toma aqui, pô, oh, você pode usar. Obrigado, né? Cara, louco. Insider, valeu, eu adoro. Tá ligado, tá coisas. acabando o mês do consumidor. Ah, eu pensei que você ia falar, e você tá acabando, então pra você eu não tenho. Pensei que você ia falar. E olha aí, só, você... cuequinhas da Insider. Então, já já experimentou é, essa coisa cara. É, não me enrola. Que solto. Olha aqui. Ih, tu tá de insider? Uia, cara. Olha aí, agora agora eu não me liguei, cara. Nós nem combinamos, hein? Cara, é, é que... sério mesmo. Mas Nós é muito mentiroso, combinamos. cara. E aí, não. Faz é. uma cabeça de insider. Peraí! Nossa! <laughs> O cara tira, oh, o cara oh, tira oh. do cu né ó <laughs> oh, você pode experimentar em site também inclusive a cueca é, inclusive é. a camisa inclusive o que você quiser aproveitando os descontos do mês do consumidor e você ainda pode usar o Power flow 15 para ganhar 15% de desconto que bom junto com os outros com outros descontos que já estão no site lá você pode chegar a 38% de desconto cara que... Que é a doideira. Então se você usar o link que tá aqui na descrição, já vai com o cupom aplicado de uma vez. É, tem o QR Code aqui também. Mas se você for pelo site, que é InsiderStore.com.br, você pode usar o cupom FLOW15. E aproveita que tá acabando o mês do consumidor aí. E aí tu vai ficar na, na onça. Se tu não tá aqui de hoje. Dia 20, e tal, 20 tal, né? 20, 6. 20, então, tu, e, tu, e tal. E uma das melhores oportunidades do ano para experimentar 6. ou para completar o teu... Armário aí com as paradas insériadas, porque tem roupa de tudo quanto tem roupa, tem camisa, tem roupa para homem, tem roupa pra mulher, Nossa. tem moletom, tem cueca, tem é um meia. um sonho tem isso aqui no meio da sua bunda, é uma delícia, é um gostoso. <laughs> não, é sério, é muito. É, eu gosto, então. Eu, eu realmente só uso isso. É, não, é, é bom mesmo. Parabéns, então, Assim, velho. Eu sou meio. Aliás, eu. eu... Ou ver, eu sou, a Primeira vez que eu tô vendo você sem aquela camisa do Flamengo. É, pô, então, quando não é Flamengo, é Insider. Hum. Entendeu? Essa, esse é o meu guarda-roupa. Então aí, ó, Insider, tá? A dica. Você tem que fazer uma camisa do, do Flamengo. Flamengo. Aí pro fudeu, Igor. É. Só pro Igor. <laughs> camisa do Flamengo da Insider. Mas você tem cueca da, do Flamengo também? Não, não tenho. Então pô. a Insider tá ganhando? Pô, se é. tá. Você ganha a camiseta do Flamengo? Eu ganho algumas. É. Ah, é. Então tá. Então tenho... tá pau a pau. É, eu tenho. Eu tenho uma, eu tenho uma que tá. Acho que tá aqui, ou por aqui. Tá assinada pelo time inteiro do Flamengo. Muito foda. Caraca, Olha cara. Aí, eu, eu não tô... sei se isso é bom ou se é ruim. Ai eu... é que tu não curte futebol, é, né? Eu, eu tenho uma assinada por todo o time do Curitiba Futebol Clube. Sim, yes, é. Chupa! Uhum. É o Coxa! <laughs> eu tu tenho é uma que. Eu tenho uma camiseta do, do, do Brasil assinada pelo Neymar, cara. Ah, tá Neymar. Só que eu não sei se isso é bom hoje em dia. Óbvio que é, é pô. Tá não, bom? Neymar, é foda, ele, ele tá bem? Tá, tá legal? Não, a galera não gosta muito dele, mas foda-se. A foda verdade é tá. que ele é foda. Né? Se eu vender no, no eBay... Existe eBay ainda, não? Existe. Existe, né? tem, Existe ah, pra tem valor agregado Tem valor agregado. Tá Com lá. certeza. Tem um fedozinho do Neymar? Ou tá só assinado? Não, só assinado. Só assinado. Só assinado. É. Bom... Neymar que brilhou, não. <laughs> é, bom, o um outro parceiro que tá com a gente aqui muito lhe interessa, Diogo Portugal. Quem? Stanley's Hare. Stanley's Ré, <laughs> Pô, eu vim de boné pra fazer problemas da minha casa de show. Que eu que quero ver aqui. Por que você tá? Por você tá careca? Eu sempre tive careca, eu tô sempre lutando contra a calvície. Pô, é se que que agora falou... que ele tem cabelo, ele te pudia. É, é, não, isso, mas né? assim, é, você que tá na onça aí tá faltando cabelo, já tá com. Pô, já usei um moicalvo. Sabe o que é um moi calvo? O que, que é um moicalvo? Bota aquela aí. É, tem, é. É assim, eu tinha um moicano, só que tava careca ah, onde era para ter cabelo ah, do moicano. Moical. Caraca, você já foi aquilo, já, cara? Eu já fui isso aí, ó. Meu é. Deus. É. Jesus. Tá ligado? Isso daí eu tinha acabado de acordar, era. Se eu, eu tinha que juntar ele aqui assim para fazer um moicano. Só que, é. só que tinha que. foi um combover, tá ligado? Sim. Pra cobrir ali a parte que tava falhada. Eu tirei essa foto aí, cara. Eu acordei, olhei no espelho e falei: Nossa, que coisa horrível, Eu tirei uma foto. Aí os caras postaram, <laughs> filha da puta. É um moicano negativo, né? Que nem foto. É, é, é um moicano. É Bom, é, você não quer passar por isso mais, né? Como é, que, como é que resolve esse problema? Stanley's Hair foi quem resolveu o meu problema. Aí, ó. Tô peludo, meu irmão. Tô cabeludo, tô até precisando dar uma cortada, entendeu? Porque eu tô muito cabelo ao contrário. Cara, você tá bem mesmo, cara. Você tá bem mesmo. Olha lá. Então, e ainda, olha, é, é, bom, a gente tá falando de Stanley, mas aquele dentinho ali é do Vioto também, ó. Tô bonito ah, demais. É. O que que é <laughs> seu, cara? Cara, <laughs> ah. ah, não. é que é? Extreme makeover. Não, o nariz e a barba sou eu. Tá bom? Caraca. Tá, entendi. O <laughs> resto. É que nem aquela história do navio, né? Não tem o navio de não sei quem. É. Que se o navio sai dele começa a quebrar no meio, você troca. Se você vai trocando todas as partes, uhum. você chega... É o mesmo navio ou não Será é? Será que é ou não é? É tipo então. você, então. Mas o é meu é cabelo e dente, né? Ah, tá. Será que eu devia botar umas... Sei lá, fazer uma liposcultura lipo 3D para ficar com um gominho na barriga Pode sem ser. precisar fazer abdominal? Ah, boa, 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 Ou aqueles hidrogel aqui, ó. Pode ser também. É. Lembra do maior trapézio de Curitiba? Porra! <laughs> <esse cara! risos> Que era uma pegação, né, cara? Puta, ele fazia uns vídeos doidos dançadinho, né? Dançandinho, parecia pegando. uns babalu, assim. É. Né? Esse trouxe muito doido. Mas não tinha cara. morango dentro, né? É. Bom, mas ó, quer resolver o teu problema do cabelo pra curtir aí o, o sei lá, o carnaval, o verão do ano que vem aí, já com cabelo? Dá tempo. Dá tempo, ah, é, é só você procurar o Stanley's Air, que inclusive é a maior rede de, de, de é, transplante capilar da América Latina. Não tá só no Brasil, tá ligado? Tá uhum. por aí. E tem em todas as principais cidades do Brasil você encontra, é fácil. E tem várias facilidades para você pagar. Então, parcela um monte de vezes. Deixa eu ver se tem alguma. Tá tendo alguma parada diferente aqui? mas ó, São 18 meses de mesoterapia, 18 meses de acompanhamento médico, garantia total de resultado ou seu dinheiro de volta. Tem 38 unidades espalhadas pelo Brasil. E esse lance do da, de você poder ter um, um acompanhamento médico no Brasil quando se faz um transplante é uma das principais vantagens do que ir para para tu Turquia, guia, por exemplo. Relato lá tu faz o bagulho e de volta. Uhum. Der um caô deu um caô. Sim. E é isso, né? E aqui você tem faz... e assim, aqui você faz no Brasil, tá ligado? Eu tem... e, e eu posso dizer para você que tem um preço bastante é... da primeira vez que eu fui consultar para ver quanto é que custar fazer um, um transplante capilar, a mulher me cobrou o dobro do que ele cobra hoje. Olha tá isso. Ligado? Então Vai lá, vai conhecer. O link tá aí na descrição também. E o QR Code tá aí em cima em algum ponto. Deve Mas como tá, é que deve é? Tá daí a Insider a gente ganha a camiseta e se aí não ganha, tu ele tá precisando pra caramba. É. Olha, eu acho que se a gente trocar uma ideia lá, é que, de onde que vai tirar cabelo daí? Edu? Pois é, eu, os meus cabelos não estão mais caindo, eles estão migrando pra outras partes. Né? É. Eu, eu most... também sinto isso. Se eu mostrar minha bunda aqui, vocês vão achar que é o Lula fazendo um desculpa. <laughs> Porra, eu já tava olhando no espelho e me. Sua bunda tem a língua presa, é isso? E bebe. Falta uma prega. É. Falta uma prega é boa. Olha, cara, nesses anos de vida, deve é. ter deixado umas pregas no caminho. Ô, Diogo, eu... Caramba! Assim, ao vivo. Tipo o Skylab. É. No... Eu dou um pau. É. Deixa eu ver o emblema aí, Vitão. Cadê? Olha aí, vocês dois aí, Olha ó. Tudo... Aí. Olha aí, que legal, cara. Pô, tô não, mais... O jogo tá com mais cabelo aí, né? É, lógico. A eu... testa tá do tamanho proporcional, gostei. A minha testa é boa pra fazer anúncio, né? Mas... É, Porra, e boa. eu tô com 12 anos aí. É. Né? Colocaram <laughs> <Pô>, eu. <laughs> Pô, mas então, é... mas é aquilo, o lance de. Acho que se você fizer a barba, fizer mesmo, fodeu. Ninguém te tem 45, não. É, né? Teus cab... É muito doido teu cabelo não ter nada branco aí. Eu ó. tenho, sei lá, acho que eu tenho genética de oriental, sabia? Eu não tenho pelo no corpo inteiro. E tem o pelo, tem o cabelo fininho e uhum. muito cabelo, não sei o ah, que. E não fica branco, cara, não sei o que acontece. Ah, tem... quem dá cu da sorte, né? É, e ah, tem uma bundinha bonita, é. os é. caras. Tanto que quando a gente faz o show, uhum. sempre no uhum. final do show, a plateia, a gente faz a foto com a plateia e ele paga um reguinho para e a plateia vai ao delírio. Por que, a bunda que tu paga não? um reguinho? É tipo, é tipo, a estrelinha já aqui virou do... a... É porque toda vez que a gente vai tirar a foto, a gente tem que abaixar, uhum. entendeu? É. E daí, tipo assim. Ele pergunta: se quer corrego ou sem rego? Daí a galera, corrego. Daí a galera tem, entendeu? <laughs> Eu deu o que a galera fecha. E para por aí. Ó, você que tá assistindo, você pode resgatar esse emblema aqui totalmente de graça. Você tem 24 horas para fazer isso, é só entrar em nv99.com.br resgatar e usar o código PUTOS. É, Ui, se irmão. quiser mandar uma mensagem pra gente, é, tá fixado aí nos comentários da live do YouTube, tá bom? É putos, que é o nome do vinho. Exatamente. Exato. Trouxemos pra você. Trouxemos putos pra ele, ele? já ganhou. Você ganhou até caixa. Toda vez você vêm aqui, eu bebo putos. Não, todas as vezes eu fui a primeira, é você vez, a primeira né? vez. Mas é que ele toda vez. Sim, é... sim. É. Já veio com essa caixa aqui? Então. É. Olha o kit. Kit, pariu. Uma parada inte... Muito obrigado. Porra, pres... estamos trocando presente mesmo. Né? Exatamente. Cara, é. vou chamar vocês mais vezes. E eu preciso dizer que eu saí ganhando, tá? Tá. <laughs> não, vamos falar a verdade. Esse vinho é bom pra caramba, cara. O nosso vinho. Não é porque é um. Você sabe que o nosso primeiro vinho já é, já é DOC, que quer dizer denominação de origem controlada. Não é os uhum. Cara, cara de... nosso primeiro vinho é DOC, o segundo vai ser TED, o terceiro vai ser Pix. É, entendi. <laughs> Eu não sei o que, que DOC quer dizer, mas parece que é coisa. Denominação boa. de origem controlada. É Foda-se tipo isso aí. Pra é um... mim é um. Foda-se. É um selo de qualidade, é isso. Tá. Se você não tomar vinho, você vê que é DOC, ele é bom. Então tá. qualquer vinho é. que a pessoa vê, na tá, é DOC na, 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 aí no, no, no encarte, ou sei lá, não, na... uhum. é porque é bom. Pô, e por que, que tu tá aqui se tu nem bebe? Eu bebo, cara, só bebo vinho, na verdade. Só é. vinho, eu de vez em quando. Mas eu bebo vinho, é isso. Tem uma <laughs> ocasião específica que bebe vinho. Eu só tô... dá quando bebe pra né? transar. É. Pra transar. <risos> <risos> pra transar. <laughs> O Diogo falou aí, né, Diogo? O que, que é? Ah, mas é fácil de transar, você tendo um vinho, facilita bem. Uma pena que eu já estava casado quando eu fiz esse vinho. Você vai comer um povo aí por causa desse vinho. É Ele não... tá solteiro, é. é o rei do Tinder. Ele ah, já é? Tá nessa? assim. Bota a foto com o vinho. Não, Tinder não, porque no Tinder tem que pagar, né? Então ela tem? tem que pagar agora. Ah, o Instagram, então. Ah, puta palhaçada. O Instagram ah, é bom. Tu usa o Instagram. Mas é. Como eu não tenho lábia, né? Então eu tenho que falar, ah, eu, eu tenho um vinho. Daí a pessoa fala: Ah, você tem um vinho? Daí rola, entendeu? É isso que acontece. Eu tenho um vinho. O é. Galvão Bueno também tem um vinho, né? Será que não, ele tá tem uma é vinícola? Né? Hã? Eu acho que ele tem uma vinícola. É um pouco mais? É um pouquinho mais. Mas é gente... ruim, né? Porque o vinho dele é ruim, esse vinho é, é puto. É, é, a gente putos, tem que, fazer, a gente tem que puxar essa dia pro nosso lado. O nosso do Alantejo. É uma região renomada. Aliás, a melhor região de vinhos de Portugal é o Alantejo. É. é Monserrado. Então, tu acabou né? de inventar essa porra, cara. Não, não. Não, é verdade. É verdade mesmo. É, verdade. é que só tem essa, então é melhor. Não. É? Não, não, não tem, tem, o, fica desesperado. tem o Douro. Tem Como é que chama lá? Tem, é, tem vários, vários outros. Outro. Você acabou de voltar é de verdade. lá. É verdade. Ele foi um cara que, que mais eu... pôs dinheiro no Putos, é isso? É, cara, não. ele não pôs um centavo, mas... Só energia. Uma... O Diogo tem um negócio, cara. Ele é muito empreendedor. É impressionante, cara. Quando a gente começou a fazer stand-up, ele já era milionário. Para, cara, ele fazia a gente querendo fazer show em bar já tava fazendo evento pra multinacional o Diogo é foda, cara, se não fosse por conta dele a gente não tinha esse vinho aí, a ideia foi dele a ideia foi Entendi. dele é, cara. Entendi. e porra, e também tá de frente aí do, do risorama que o Mas Saulo que quem deu o nome, que é. nome Putos foi o Oscar que eu acho que ajudou bastante porque é o nome... Português é, em Portugal Putos não é um palavrão, tá, ah, tá. e burro? Burro eu não burro, sei deve ser eu não sei, mas putos aqui no Brasil, olha só que doido. A gente não poderia ter um vinho chamado putos, porque aqui cai naquele negócio de palavra de baixo calão. Mas você tem. E aí? Porque o vinho é português. Até isso a gente, até isso foi uma piada, entendeu? A é? gente teve que contratar uma assessoria jurídica para poder pra vencer o um negócio, cara. Pra eles conseguir não queriam explicar para eles que veja bem, é, putos em Portugal quer dizer meninos e não é um palavrão. E aí ela fala, não, mas é o um palavrão tal. E tem uns vinhos com nome engraçado, né? Não sei se você já viu, mas tem Quinta das Rolas. <laughs> tem, já viu? Tem uns. Todos os vinhos por Eu lembro de uma cachaça quinta. antigaça que tinha, que era do, do <coughs> sei lá de onde. Ai. Mas eu lembro que era tipo cara de pau. Aí na, no rótulo era um, era um cara que assim, com um, uma piroca no nariz, assim, um saco. Era o um cara de pau. Né? É o gente... ele não é sofisticado como a gente, não né, é mesmo? Então é, mas é difícil você de... achar um cara de pau numa rede de supermercado grande. Difícil. Né? É, uhum. é. E o Putos hoje, graças a nosso. Não, graças mas... também a nossos importadores, que é a Casa Flora e a Porto a Porto. Eles são muito bons parceiros. Eles que trazem o vinho lá de Portugal. Entendi. Mas é, é muito bem envelopado, modéstia à parte, cara. Porque, pô, são vinhos português é. de verdade. Ué, por que, por que, que tu entrou nessa parada do vinho? Eu, eu já entendi que ele curte. Uhum, sim. Agora, como é que chegou essa ideia em tu e ele falou: oh, Bora fazer um vinho? Cara, tu falou que ah, cara, a gente é mania de beber vinho e, e depois do show, lembra? É, então. Porque a gente começou a fazer show no finalzinho da pandemia, aquela mais brava assim, uhum. que, entendeu? Então, a gente começou a fazer show seis da tarde, seis e meia da tarde. Aí tinha um cara que abria clandestino pra gente Exatamente. No que era um, um boteco que a gente ficava. Boteco, não. Era uma, uma adega mesmo, que a gente ficava bebendo vinho lá e falando de, de piada e tudo mais. Aí o Diogo veio com essa ideia, assim, de fazer um. de trazer um vinho de Portugal, importado de lá, embalado lá, engarrafado lá. E como que seria isso aqui, entendeu? Daí foi isso, daí que veio o nome, daí que essa, essa, esse rótulo foi todo desenhado pelo Danilo. Na verdade, foi idealizado pelo Danilo. Gentile é. e feito pelo Elias, que é um baita desenhista. O cara escreve, escreve, é, o desenhava Danilo, pra para média, o cara fudido. É, o Danilo fez todo o conceito. Como né? é que vocês escolheram esses vinhos aí? Então, aí que tá. Olha que doido. O Oscar falou um negócio. É, tipo, era um vinho de Portugal, a gente tava trabalhando. Eu fui, falei com uma vinícola de Portugal, nós ficamos um ano e pouco, né, em negociação é. com uma vinícola de Lisboa. Aí que eu descobri que o vinho bom é o do Alantejo. Ah. Porque a, foi uma exigência dos nossos parceiros que toparam. Porque na época o, o cara que queria fazer o vinho com a gente, ele teve um pouco de dificuldade. O cara era super legal. O cara tá, era bem Ó, oh, Serve tu primeiro aí. Se tá serve ruim. aí, deixa eu ver como é que é a frescura. Ah, o cara tá que queria fazer o, Falar no microfone, senão fica ah. feio. Quer é que eu assim. vou falando então? Vai, Não, faz aí o, Não, o vai ASMR. Isso aqui é o seguinte, ó. Ah. Cê... Porra, desse jeito? Não, porra. aí, deixa eu, Servinho, entra... porra. Assim, caralho. Ah, olha só. Não, mas do começo é para o cara, né, sentir o aroma Caralho, da. Caralho, não entendi. Aí Orra. tem que dar uma charadinha. Aragonês aqui, aqui. Aragonês. Isso. Trincadeira. E qual que é o nome da outra luva? É. Tenho ideia, Agora minha minha ideia de o meu me fugiu. É a... Outra Aragones. o quê? São três uvas. uvas. Ah, Aragonês, trincadeira. Tem, e... Não, eu tomo, vai. Como é que a gente transa no final? <laughs> Engraçado tirar o vinho, né? Nem tudo você vai meter a boca depois, você cheira. tem cheirado. que fazer que assim, ó, pá, que é para dar aquela. Hum. Que é pro oxigênio, não sei o quê. Exatamente. Respirar, é, né? É. Daí tu pã, daí quando tu cheira aqui. Hum, você uma, já nota, be... uma nota amadeirada. É. Hum, isso aqui parece um pouco terroso. É madeira que você quer, ah, né? Madeira <laughs> com terra. É. Madeira vai sair. <laughs> Você já bebeu o vinho não? Das vezes que o Diogo trouxe, você já bebeu? Sim, é? sim, sim, eu... sim, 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 sim. Vou levar para minha esposa Sinto hoje Sinto Sintos mas... bagos moles do morro do... <laughs> É o quê? Tem isso, os bagos moles. Mas... Hum, você sente os bagos moles da montanha. Eu já tinha mas tomado <laughs> mesmo é bom. O que você perguntou é, quando quando aconteceu isso daí, eu sinceramente achei que ia ser assim, ah, vamos fazer um, um produto aí para vender, colocar a nossa cara e vamos fazer. Eu pensei que ia ser isso. Mas, cara, teve um baita de um processo, assim, como o Diego tava falando. A gente demorou um ano, a gente fez degustação ah. de vários vinhos, assim, de várias uvas. E também teve. Com um harmonizado, a gente comeu com arroz de pato, um negócio muito louco. Eu nunca tinha feito isso assim. E realmente tem diferença, eu não, não sabia disso. Eu não, não manjo, né? Não conheço assim. E foi sacada... demais, foi demais. E a grande sacada também foi ter um vinho, né? Que a gente tinha é manito tomar vinho, então eu falo, poxa, se eu tivesse um vinho. Porque cerveja, a gente vê que alguns colegas já tinham cervejas, né? Tipo. É, carne de vaca, todo mundo tem cerveja dessa é, Não vou citar, mas tem várias, banda, né? Tipo, tem várias é, Ah, cervejas. eu comprei uma cerveja da Band News no aniversário é. do ano ó, passado. Né? Tem, tem cervejas, bem. cervejas personalizadas. <laughs> você tá lá embaixo, tem que tomar, mané, porque você vai ficar velho. Mas um vinho, acho achei... Não bebe, melhor a ideia A ideia do vinho era um pouquinho fora da caixa, né? Falei, pô, vinho é legal. E aí, uh, começou... Uh, o cara queria fazer, a vinícola dele era muito boa, não era do Alentejo, era de Lisboa. E a vinícola dele uh, é incrível Inclusive eu fui lá conhecer em Portugal Várias estilopinhas só porque não fechou com o cara E daí ele tá falando que é ruim Não, atualada, é, tá limpa na não mas é, é mesmo O cara tem uns vinhos top Só que o que aconteceu foi dificuldade de distribuição ah. Quando chegou aqui a galera não Não comprava ideia e aí, o negócio foi morrendo, foi morrendo, foi morrendo. Esses Ele falou assim: porra, cara, eu fiz uma reunião, eu ficava insistindo, eu fiz uma reunião com o cara. Eu falei: Nossa, vocês vão ver que ele queda. Ele e o cara não queria, reunião. eles não queriam ir na reunião. Aí nós fomos na reunião, daqui a pouco a reunião, os dois olharam pra mim e falaram, viu? A gente falou que ele não queria. Não, ele falou pra gente, ah, não vai dar certo essa ideia, por quê? Porque são três humoristas, entendeu? O humorista não é. A gente não tá uma fase boa de humorista. ele Todo chegou mundo... a falar, é, isso foi uma coisa que é verdade. Ele chegou a falar, eu acho que por, por vocês serem comediantes, tem um, uma, uma resistência rejeição. do mercado é. em aceitar, porque vocês isso são muito o polêmicos. Boa é, isso. Portugal dizendo. É, 200 mil garrafas depois. Estamos aqui falando é, disso. 200 mil. Chupa! É. Foi 200 mil, cara. vendendo aí, pra cacete. Então, meio que foda-se que o vinho dele era bom. Ele não queria fazer negócio mesmo, né? Não, ele queria. Ele não tava conseguindo distribuição. Aí eu. Quando não eu... é porque é o seguinte, ele não tinha a distribuição necessária para cá, entendeu? A Porto a Porto e a Casa Flora eles distribuem no Brasil inteiro. Então se alguém tiver no Acre quiser o vinho chega lá, entende? E ele não tem, ele é uma vinícola mais, é, sei eu lá, é, é. mais artesanal o negócio. É, e é menor, a parada assim. foi o seguinte, a gente pediu o Danilo fez o desenho e a gente montou um boneco do vinho. Sabe o que é um boneco? Pegar, pegar a garrafa que não existe, meter um rótulo e fingir que ela existe. E aí tava tendo uma feira de vinhos aqui em São Paulo e eu lembrei de um. Ele falou que fez show para empresa. Foi uma das primeiras empresas que eu fechou na minha vida, era uma importadora. Eu lembrei do cara. Eu falei, porra, mas eu conheço o Pedro Correia, da Porto a Porto, que é um cara legal tal. Daí eu liguei pro Pedro, falei, você tá vindo para essa feira de vinho? Ele falou, tô. Me dá cinco minutos para te apresentar uma ideia. <laughs> tipo, aqueles, no, o cara com o crachá da feira, assim. E eu fui lá, mostrei no celular mesmo, falei, ó, oh, a ideia é essa, somos três humoristas, tal, tem um, acho que tem um apelo legal, o rótulo é bacana, ele curtiu a arte do Danilo, uh -huh. também ajudou pra caralho a vender. Né? Ah, tudo, né? Tudo, tudo ajudou. É. E aí o cara, pô, legal, achou diferente a ideia. Falou, Daí ele entrou no negócio com vocês. Aí né? ele falou assim, pode jantar hoje à noite? Eu falei que eu podia, aí eu lembro que eu tinha um show, que eu não podia. Eu falei, posso? <laughs> Aí cheguei correndo, cheguei no final do jantar, os caras já estavam pagando a conta e eu me lembro que essas dois caras, tanto o Júnior da Casa Flora é. quanto o Pedro acharam legal a ideia. Uhum. A Vinícola meio que, ah é? meio que é o Nuno, o Nuno é meio mesmo? que, é, se me em três containers, sabe tipo o português lá meio que deu uma desdenhada. Mas ele é legal pra caralho. Ele é, né? ele é, ele tipo, é. Mas na hora também era uma ideia. Assim, é, não, é, meio cara. cagão. Dá para entender porque é inovador, assim, não tem um vinho com três humoristas no, no rótulo. Não existe isso, não tem. Então, assim, é, é um. E vinho é essa coisa. É, é Porque assim, por que, que a gente teve vontade de fazer o vinho também? Porque. Primeiro que a gente queria meio que dar uma popularizada, transformar o vinho numa coisa assim, meu, todo mundo pode beber vinho, entende? Que é a tendência que tá rolando. E. É, em paralelo, tinha isso também com a Casa Flora, com a Porta Porto e com a Vinícola, que é, a gente quer transformar o vinho numa uma coisa divertida. Então, Lá. não é uma coisa sofisticada. Mas você é. tomou hidromel? Não tomei hidromel. Já tomei, eu gosto. É, é bom. É bom? É bom. Aí, hidromel. Eu, hoje eu vou dar para vocês um pouco. A gente não pode experimentar Sim. durante o programa, porque eu vou pedir para as pessoas comprarem no final. É. Ah, não, a gente não, pode não pode beber bebida alcoólica? Pode, só não pode pedir para elas comprarem ao mesmo tempo que você bebe, entendeu? Ah, entendi. Não compra em puto sabe, tá, pessoal? É uma delícia. Mas o Danilo sempre fala isso, eu acho legal também que ele fala, porque a gente queria. A gente queria quebrar um pouco esse paradigma de ah, por que, que vinho tem que ser um negócio tão requentado a ponto de ter que ser caro? Pois né? é, né? Porque é verdade isso daí. Porque né? não pode então. ter um vinho bom, porque ele, ele fala um negócio que eu acho interessante, que o vinho no, em Portugal e em países europeus faz uhum. parte da cesta básica das então, pessoas. O, o... E aqui no Brasil ele é um objeto de, Você de perguntou requinte. Por... Você perguntou de... do Jean. E eu te falei que o Jean tá em Portugal, vendo o pai e a mãe dele lá, ah. né? Daí, ele o, o pai dele, ele vai num lugar... O Jean me mostrou como é, assim... ele Cadê? E esses vinhos aqui que a gente acha muito foda, que é importado, caralho... Supermercado. Lá, os malucos... O, o, o Jean falou que o pai dele chega num lugar, tem o tonel. O cara vem... Enche, ele fica enchendo... Um monte, enche um monte de garrafa do vinho ali, tem um limite... Mas enche uhum. algumas garrafas e leva embora. E Ficou aí tem tom. vinho pra caralho Ficou. pro cara ficar tomando em casa. Cara, é. um dos primeiros vinhos que eu gostei chama Dona Antônia, muito bom. E é, é. E é eu estudo pra dizer que é barato, tá ligado? Não, pra é. dizer que. Exato, que a gente queria fazer um produto que tivesse qualidade boa. Uhum. E podia ser do Brasil? Podia, cara. Aqui no Brasil tem vinícolas incríveis. Esse já foi pra Petrolina. Do Gavão, do Gavão. É. Petrolina tá é, do Galvão? Não, do Galvão nunca tomei. <laughs> do Galvão é deve é ser meio cu de veludo, né? Não, é bom, é bom, é bom gostoso. Deve gostoso. ser caro. Eu é. não sei o que é cu de veludo. Cu de mas veludo é, é um Pô, negócio. Imagina, vou... Faz a imagem, fecha os olhos e faz a é, imagem. É um cu, cu de, de veludo. veludo. Pô, é, cu de coisa veludo, veludo coisa deve fresca, ter vai... de ser mais caro. Olha aí, é. é. tá vendo? Tá. Quem tem um vinho também que bomba é o. O. o... o... Bolsonaro. 19 Crimes. Não. Mas lançou? Não, Snoop, Snoop, Snoop Dogg é uma dog. é outra droga. Não, o Snoop Dogg tem um vinho que é o 19 Crimes. Ah, é? Coisa assim. eu não sabia. É, é. O Nine Crimes. Eu não sei quantos crimes. É, é o nome do vinho dele. E, e, é, tá. e, inclusive se acha aqui no Brasil. Mas por que eu tô falando disso? Ah, tô falando do. do, do <laughs> eu tô falando disso do, da. Acessibilidade, tipo assim, de você ter um produto popular por um preço acessível tal, sem ter que. Ah, um, é seu. Um é, você vinho. compra isso aqui por 50 conto, entendeu? Não no show do Diogo, mas isso é. no... <laughs> 50 conto você compra Por e é que bom que não né? no show do Diogo? Não, porque nada, é piada interna. Se, é piada se interna. o Diogo quiser responder. É. Não, não que quando a gente vende vinho assinado pelos três, a gente compra um pouquinho mais caro tá pra sério? ter uma margem. É, então, né? pois é. Pra é, ter é. um valor agregado, nós três assinamos. Não, mas faz todo sentido. Aí né, eu então. aprendi a falsificar a assinatura do Danilo e do Oscar. Aí reclamaram, reclamaram. <laughs> e Reclamaram. é foda, aí eu vou ficar só então tá tudo bem. <laughs> Quando começar 100, 150 <laughs> pessoas, a gente dá atenção. Entendi. Mas, Mas enfim, pa... ah, cara, a gente está comemorando uma, uma vitória, cara, uma conquista, porque são 200 mil garrafas vendidas, já passou, já. Caralho! É Ou, é entramos em coisa, redes né? como a Oxo aqui em São Paulo, Atacadão, <laughs> ah, padarias que a gente frequentava, né? Na stand-up lá tá na nossa cara. Isso é muito legal, é muito cara. Sabe, a gente vai na Bela Paulista, tem, no, na Galeria dos Pães, tem. É muito maneiro você ver o teu produto numa prateleira. Que é isso é um negócio que não passava pela minha cabeça. Nos eu... lugares de burguês que tu falou aí, né? Não, mas se você também acha em, em supermercados. Atacadão é um supermercado de, de varejo. Uhum. De... Oxo é. Porra, oxo não, é. Não, verdade. oxo é, é conveniência. É... É. Oxo é mais 24 horas. Não, aquele é citou aí, o que? É Bela Paulista <laughs> e Quaroto, é né? Sim, que a gente frequentava porque era é supermercado. Bela Paulista porra. e Café Futuro. É é porque é tá terceiro, eles... filha da puta. Não. Café pela Escândalo. Não, são os lugares. Você vende na escândalo? São vinhas que ficam abertas. Vende na escândalo. Não, meu, são lugares pô, que ficam abertos tá de é. conversando. Você tá vendo? Você tá vendo eles dentro tá do conversão? Vende na escândalo. É que a Ana tá assistindo. Não, não vende ainda. Mas deixa eu Faz ir. Mas o Diogo vai lá pessoalmente. Fazer um pitch fazer, pros caras também. Né? Vê se não vai festa à noite. Esse não rola uma pergunta. Mas... O que eu tô falando é o seguinte, galera. É, por que, que eu falei, galera? Eu nem sabia que Belo Paulista era. Não tem essa fama não, de rico. Não tinha. Tem a fama de que fica aberto até tarde, né? Hoje em dia é tem. A... Né? É. O, um dia, o, a última vez que eu fui lá, fui pra trocar ideia com, com o Danilo. Daí tava eu, o Danilo, uns caras aí. E aí chegou um momento que a gente tava começando com aquela parada de ir pra academia. Aham. Aí chegou um cara do. Os caras aí, é o Cariano é isso? É. É, aí chegou. aí Você chegou... <laughs> tá indo de quê, cara? Nada não sei. Não. <laughs> Nada, não. É. Pô, tá mó calor aí, mano. Dá uma bombada nesse parada Chegou frio aí. agora, né? Não, porque não. Porque assim, é... é... mas enfim, ó. É. Aí a gente foi lá e aí tinha acabado de começar o bagulho de academia com o Cariani. É. E o Júlio Ballestrinho. É o Cariani... Não, mas. <laughs> Ele pra academia do Cariani. Não, não é muito louco, cara, que o Danilo passou a vida inteira sem ir na academia. Aí ele escolhe o Cariani pra ir fazer, que chega e fala: Você quer emagrecer, Danilo? Deixa eu te mostrar o caminho das pedras Bacilo. Então, aí nesse dia uhum. veio o gerente da, dessa padaria aí. É... Um senhorzinho, né? Não não, não não era o gerente, na verdade, era um cara falando que da o gerente Bela Paulista. Mandou, é, falando uhum. que o gerente mandou um, um, um doce. Uhum. E aí, o que acontece? dia na hora eu acreditei mesmo. Eu achei que era. Só que aí o cara entregou o doce, eu, pô, não vou comer, mano. Eu tô na dieta, não sei o que e tal. É, tirei um pedaço que assim para pra... Eu ia levar para minha esposa. Daí ele falou, pô, não, finge aí que tá comendo, vamos tirar uma foto aqui para mandar pro Diguinho que ele tá fazendo a live para sacanear. aí eu tá bom, tirei um pedacinho e fingi que tava comendo e nem comi, porque quem comeu o um pedaço foi o outro cara. É. Pô, no outro, na outra semana o Cariani foi no programa dele lá. E ele começou a me falar que eu pedi o bolo, que não sei o que. Todas as oportunidades que o Danilo tem, <laughs> ele, ele acha o um jeito de me foder. Ele gosta de você, cara. Mas é por é, Ele é, adora você. É então. assim que ele fala. Que ele é faz. assim, cara. É... Você viu o que ele faz com o Diguinho, cara? Que ele ama o Diguinho. Ele ama o Diguinho. O Danilo, cara, é isso. Um dos talk shows mais bem sucedidos do mundo. O cara vai, você pega a, as lives do Diguinho, as merdas que ele fala, cara. É inacreditável. Nenhum apresentador. Se tiver Eliana falando merda, ela falou, cantou. É, vai tomar no cu lá faz tempo no, Agora é sábado, se fudeu pra caramba Porque ela é, não pode O Danilo, cara, ele é um gigante Faz essas merda com, com, do Diego, com o Diguinho Precisa ver, cara O Diguinho sofre, mas sofre bem sofrido é, é, O Diguinho né? fala no programa que ele recebe os motoboy de roupão <risos> <risos> Ele Deve recebe os motoboy feio, do iFood né? de roupão né? <laughs> Deve ser feio, né Digno de roupão, não, não parece uma parada que Não é algo que eu gostaria de ver, não Mas aí, é. É. É, é isso, cara Toda vez ele arruma um jeito de me fuder E da última que rolou aqui Ele que quase se fudeu é. Que foi, minha mulher chegou, acabou o acabou, programa acabou, Minha mulher chegou aqui com a uma faca, né Com ah, um pedaço de pau Acabou com, a, com um buquê de flores nas costas dele Entendi. Ele saiu daqui puto Chamei ele pra fazer uma parada depois, ele Pô, não, tua mulher vai estar tá lá não sei o que. <laughs> Ficou com medo, é. cara <laughs> Se bem que se ele toma uma facada, aí era um pulo para ser presidente. Mesmo. É, né? Tá nessa, né? <laughs> aí, assim, aí... Tu já pensou Danilo presidente? É, eu falo, eu falo que se ele for, ele vai ter o um impeachment, que é o único processo que ele não tem ainda. <laughs> Porque ele já tá com 90 processos. Porra, vocês acham que ele tá ele persegue essa ideia mesmo? pô é só de sacanagem? Qual a ideia de ser presidente? É. Eu acho que toda a ideia de, de, de que é zoável e. Porque, porque ele é um cara que discute bem política, né? Ele num debate ele seria incrível, seu Danilo. Então eu acho que, tipo, é uma zoeira que, se for colando, ele leva. Cara. Mas, tipo, Pablo Marçal foi candidato não, na última? Não, né? acho que eu acho. Pois é, o Pablo Marçal eu não, eu não acompanhei. Eu, por exemplo, agora a gente vai fazer a fritada com ele que é amanhã. amanhã no Teatro Bradesco. Amanhã já. Esse tema da presidência do Pablo Marçal, eu, eu fui pesquisar, cara, porque eu não sabia. O Danilo não é quero um mais, mais chegado meu, eu, eu vejo ele discutir política, fazer show sobre política e, e, e ele tem muito conteúdo, ele, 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 ele tem bastante coisa. É... Tipo assim, ele fala com convicção algumas coisas uhum. que eu falo, cara, ele realmente pesquisou, ele entende, ele sabe da cultura, da política da, de Cuba, de, de outros lugares, blá, blá blá Aliás, é muito legal viajar com esses dois aqui, porque eles falam sobre cinema, eu fico só ouvindo o quanto que eles são. Oscar também sabe muito de cinema, e eu fico aprendendo, às vezes perguntando, do que, que vocês estão falando agora? Tipo, uhum. ele sabe nome de diretor, de ator. Tu viu, de... O filme, tu viu esse filme do Oscar aí? Vi, cara, vi todos. Pô, tem um filme que me chamaram a atenção hoje, que eu não lembro, <coughs> acho que é. American Fantasy, alguma coisa assim. É... Ah, não é American Fantasy, é... é... Fiction, é fiction. É, American, American Fiction. fiction. É. Que é uma parada sobre... É, é um cara preto, não é? É. é. E, e é uns caras brancos ensinando ele a ser preto, não é? Não, basicamente assim, é um cara Tu que... viu esse? Vi, vi. É bom pra ah. caramba. Bom, é bem filme? bom, sim. É, ele, basicamente, <laughs> o filme... É americano? Fala... É. É. O filme fala de um, de um cara que é preto e que escreve bem, escreve. Ele é, ele é um cara que é escritor de verdade. Só que tem umas outras pessoas que estão dan se dando melhor escrevendo o que as pessoas querem saber dos pretos. Ou seja, os pretos ganharam uma coisa de moda, entende? Uhum. Ou seja, o preto meio gangsta e tudo mais. E essa galera se dando bem. E ele acha isso um lixo. Até que o editor dele falou, cara, você tem que escrever isso aí também. E o cara escreve por escrever, de brincadeira, e dá um puta de um sucesso. Só que ele escreve com um pseudônimo. E ele ganha um bar. Bom, não vou ficar falando aqui também uhum. no filme. É, é bom pra caramba, assistir. Tem umas, umas discussões legais ali pra ser. Quero ver esse filme aí. Parece E acho que é essa sensação mesmo. Mas eu tenho essa sensação, sabia? Que a gente não tá falando exatamente sobre o racismo, mas sobre a modinha, o hype que o racismo, que o racismo pode gerar. Meu, e isso esvazia pra cacete, entende? Eu tenho tipo, poucas assim. certezas no, na minha vida. Mas essa é uma delas. Eu acho que a... quando a gente começa a debater <laughs> coisas que são acessório o que você que chama de coisa acessórias? É, se pode ou não, por exemplo, falar preto. Uhum. Se pode ou não falar negro, é. tá ligado? E quando, na verdade, os caras estão passando um sufoco muito mais real do que o jeito que a gente chama. É, semântica é tá de menos nesse caso, pois né, é, é né? Que tá, eu acho também, total, total, Então, assim, eu acho que tem, E esse, no, na minha opinião, esse tipo de discussão esvazia mesmo a parada. Uhum. E, e esvazia mais ainda quando você. Quando tem um. É, um falso positivo. Uhum. Que vira e mexe tem esse falso positivo aí do racista, né? Vira e mexe tem. Que é o cara que ele é, tá sendo acusado de racismo por um bagulho e, e nem é. é. Isso é o que mais enfraquece, na minha opinião. O mov... Tô, qualquer movimento. E aí a gente pode falar de feminismo, de machismo, de não sei o que, por aí vai. LGBT... É, mas acho que isso tá em tudo, né, cara? Tá chato. Eu vi hoje, esses dias, uma coisa que eu nem tinha visto ainda. Um vídeo da, da, da Juliette brigando com a... Não brigando, mas falando com a, com a Lumena. Hum. A Juliette tá falando de maquiagem. fala Não, porque a maquiagem para as mulheres da Lumena... Não, mulheres não. Só os, os homens cis, trans, não sei o quê. E ela começa a dar uma... Você fala, meu Deus do céu. Outra é tudo só uma tá... nomenclatura, né? Cis, trans... E a uhum. outra só tá falando de um negócio que ela tava respirando ainda, sabe? Então já virou uma... Tudo, cara, tudo tá assim. E é muito chato isso, né? Por que é. isso? Porque. É porque ah, existe uma discussão séria tida. Claro que sim, né? óbvio que sim. Mas não é a discussão que os caras estão tendo. Sim. Eles estão tendo a discussão meio. E quando tem, e quanto mais tem, menos o real é dito, né? Menos o que realmente, o concreto, tá é, é mudado. É isso que eu fico meio, pô, mas a gente perde muito tempo daí com isso, né? Ah. É, isso, isso eu acho chato. Não eu é que a discussão também. é chata, mas acho que é muito, é muito, é muito, e daí você não sabe nem o que. É isso, daí você vê um monte de branco falando, mas o que eu falo agora? É preto? É... E a questão nem essa, é. É outra, né? Então, sei pois lá. Pois é. Esse filme fala um pouco sobre isso, é bem, é bem legal. Pois é, então foi esse, esse ponto que me interessou mesmo. queria ver qual que é a desse. Aí é foda se ele for quem o diretor, roteirista, o caralho, não sei o que, todo mundo é branco. Aí é foda. É, né? não, mas acho que não. Os caras não dão mais dessa, né, cara? Não dão mais. Ainda bem também, né? É. Porque, porra, caralho. E daí? Então, Vocês a... você inspira a fazer filme? Pô, pra cacete, eu adoro fazer filme. É. Eu sou ator, na verdade, né? A minha, minha formação é de ator. Eu vim para São Paulo para estudar como ator. Não, não Caí no humor muito por acaso. Foi muito acidente, assim. É? é a gente foi meio que se encontrando no caminho e começando a fazer stand-up. Eu tinha um grupo que chamava Os Cretinos, que hum. eram mais atores mesmo. Atores de comédia, né? É. Atores de comédia. E aí... E, aí, e aí, em que medida era diferente? era Não era cara limpa? Era o quê? Cara, lembra do Terça Insana? Você pegou Lembro. essa, né? A Insana foi um grande ponto Lembra. de virada na história da comédia Total. do Brasil, porque Total. a Terceirizada ela imprimiu um negócio que até então não era não era comum na comédia. Assim. A, a, a piada era muito que nem passarinho, assim, sabe? Tipo, hum. ah, pega uma aqui e tal. Não existe uma regra muito assim. E a insana... é muito ruim. E a, insana... a piada era como o um passarinho. Pega é, uma. Não é, não tem bem, dono. Né? Tá. Entendeu? Tá. Tipo. Tá. Isso, era só falar isso, né? É, é, eu não terminei. A é piada era. É eu falei, eu pega aqui, não tem dono. Eu falei, pega aqui um passarinho, é meu agora. Entendeu? É Assim, um... na vida, tu pega aqui um passarinho e ele é teu agora. Mas, hum, quais não... passarinhos você já pegou? Você? É, é, a gente vai entrar agora numa outra discussão. <laughs> que é os... daqui, a pouco tá, daqui a pouco tá a proteção dos passarinhos. É, é a Aléia é seu passarinho aí. Eu tem tinha espingardinha ilha. de pressão, eu era um criminoso. Então, assim. <laughs> Jogo Portugal já matou passarinhos, entenda. tirei na perna do meu irmão uma vez. Pá, com o chumbinho. É? Uhum. Caraca. É, é que, o que acontece? Eu sempre quis não um tiro em alguém um de com uma chumbinho. Não, mas uma vez, cara. Você não vai matar alguém não com vai, o chumbinho Não vai, mas o que que acontece? Pô, fica roxo. É, Sabe aquelas arminhas que. não é, entra a, o chumbinho dentro é? da assim? Aquelas é. arminhas de, com a bala de, é. de plástico? Uma hum. vez eu comprei e meu pai falou: isso aqui é pra você, atira na minha barriga. Eu falei, o que, que é isso? Atira na minha barriga. Pá! Ficou roxo. Tá vendo o que acontece? Cuidado! Seu pai é demais, cara. cara. Isso é que é pai, cara. Eu fiquei impressionado até hoje. Eu tô contando. Meu pai é foda. Pô, mas ele, Empírico o um negócio. Consegue... Atira. Ele mas consegue... não na cara. Ele com certeza não, não estraga é o velório. É. Não, cara, ficou um puta de um roxo, assim. É. É. Airsoft, tá falando? Mas... Aquelas bolinhas de, de plástico pequenininha, branquinha? Não, era uma azul, era maior. Antigamente era mais mais não mais hard é? Era Mas, mais... cara, você, tem que, você tem que trabalhar como Mediador aqui Porque tem, eu acho que tem dois TDAH aqui na mesa então, ah, é foi, seguinte, mal, foi mal, foi mal é, O que, que aconteceu a Terça Insana Ela inseriu uma parada de, de texto próprio Então a Grace me ligava ela é A Grace Janucas que criou a Terce uhum. Insana Às vezes eu, eu, eu me ofereci Para participar porque era um grande movimento Que estava acontecendo em São Paulo Aqui uhum. na Rego Freitas, uma casa chamada Next Núcleo Experimental de Teatro, nunca esqueça e ali começaram a rolar as noites da Terça Insana. Era uma noite muito cool em São Paulo. assim Todo mundo queria participar. Atores de novela queriam participar é. da Terça Insana e tal. Porque era muito legal. E aí o que rolava? Ela definia por temas o que ia ser falado na noite. E a gente tinha, tipo, uma semana para escrever o que ia rolar naquela terça. É. Então você tinha. Eu tenho um personagem. Qual é o personagem? Ele tem um conceito, ele é assim, assim, assado. Ah, o tema vai ser esse. E aí eu tinha que levar um texto inédito, escrito por mim mesmo, entendeu? E ali eu, eu comecei a aprender a olhar colegas que já estavam fazendo, tal tá? Otávio Mendes, que é o tatá que fazia aquela freira, Sim. o, o Marcelo Mendes. Eu comecei a ver esses caras e falar, porra, que legal isso que tá rolando aqui. Eu já fazia personagem, mas a gente usava piada tal. E ali, na terceira semana eu comecei a entender um... um uma parada que foi impressa assim que era que era de um, um trabalho autoral mesmo como se fosse uma música saca Bom. não é um não é passarinho não, não é era passarinho, mais passarinho. Entendi. É. Mas então... tinha os, os passarinhos no bastidor também. É. E eu fazia os cretinos. Até que hoje era... tem uns passarinhos por aí, tem. não tem? É claro. É hoje tem, tem os Opa, passarinhos, é. Não morre, né? É. E eu fazia os cretinos, que era uma espécie de terça insana. Eram tipo quatro, cinco pessoas assim, recém-formadas, que faziam essas cenas assim. E no meio, e assim, eu sempre fazia papel de mulher, não sei porquê, era engraçado, as pessoas gostavam. Uma vez eu fui fazer a terça insana, eu fazia a Beth, uma pessoa chamada Beth, a indestrutível. Ah. Ela sempre morria e voltava, era legal pra caramba. Indestrutível. <laughs> E daí o Cabral, que é um puta do um maquiador, fazia uma maquiagem tão foda em mim que um dia ele terminou a apresentação e aí veio um cara elogiar e assim, meu é muito bom, aquela mulher que morre lá, cadê ela? E eu tava na frente dele. Aí a gente fala: Ah, foi embora. Pô, eu queria dar os parabéns, muito boa. Ele achou que era uma mulher mesmo. Era demais, era demais, assim. Só que, o, só que encheu o saco, assim, porque era muita maquiagem. Quando eu descobri o, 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 o stand-up, que é simples. Meu. Um teatro eu chegava duas horas antes. No stand-up eu chego depois é. do público, é muito foda isso. É, fazer uma peça de personagem envolve maquiagem, envolve figurino, envolve. Eu, eu, eu ainda acho mais difícil fazer personagem. É. Porque tem toda uma composição, Tem a voz, tem o conceito, tem a história. Pô, mas é minha. porque tu já faz há ano pra caralho. Eu já fui no show teu é. e é um pouco impressionante como tu tem uma piada para cada pessoa. Tipo, de onde que tu é? Porra, de onde que tu é? E vem uma piada de um... Tipo, o cara fala... Bras... Brasília é fácil. Mas o cara fala, sei lá, qualquer outra cidade aí... Sim. E o fato de tu ter viajado... Eu já te perguntei isso. Você sim, falou, é que eu já sim. viajei em cidade tem, tem, Mas tem uns lugares que às vezes eu não fui... E às vezes você tem que improvisar, tá vendo? Daí inventa. Ou, como... Não, isso é muito impressionante no jogo mesmo. Porque é isso, o TDAH dele é muito pesado. Você tá falando com ele e começa a falar de passarinho. Você não entende direito. <laughs> é muito louco. E, mas ele no palco, cara, é impressionante, porque ele, ele lembra de umas paradas, lembra de piada minha, do Danilo, que, que eu nem lembrava mais. Verdade. Mas esse TDAH às vezes atrapalha ele também. Uma vez a gente tava no, no Clube da Comédia, ele começou a contar uma piada, dez minutos depois ele contou a mesma piada. Uhum. <laughs> a mesma piada. Aí e ninguém é riu, Aí todo mundo ficou olhando pra cara dele. E a gente lá atrás do camarim, pô, o Diogo contou a mesma piada? É, ele se ligou que tu contou a mesma piada. Não. E daí ele saiu com aquela Carinha cara. Carinha dele. Ele saiu com essa cara de Didi Mocó, assim, tipo, eu contei às vezes a mesma piada? E a gente, sim, cacete. <laughs> e todos os moris que entravam depois, ele contava essa piada e, cara, virou <laughs> o hit da noite, assim. <laughs> Todo mundo começou a contar a piada. Entendi? Maneiro. Demais, foi demais. A piada. Ele tem uma cara de Didi Mocó, não tem? Mas já, não. já rolou de. Tu tá construindo de teste. Vocês estão construindo a piada e esquece. Tô, direto, ah, não, direto, isso normal. O que, que, que faz? Gente. Porque assim, o que, que eu faço? Tem hora que eu tô construindo um raciocínio aqui muito foda ah. e ele vem construindo não sei o que, eu vou adicionando coisa não sei o que e tem um ponto final, só que eu esqueci. Quando eu tô ah. quase no ápice eu esqueci. Daí eu falo assim. Puta, eu falei isso tudo e esqueci qualquer ponto, família. Você assume. É, assume, assume. É, ela assume. assumir, é. Cara, acho que é a melhor coisa. Isso que é legal do humor, cara. Que você pode assumir. Você não pode... Você não tá dando uma aula. Não é um TED Talk que e você vai ter errar, a hora você que você ferrou. lembra e ela não funciona mesmo assim. É. Porque não era boa. É. Pode ser também, né? É que é. você já passaram tanto tempo de, de, de palco, que você já é. deve ter conhecido todas as possibilidades que tem que dá para rolar num show de comédia, né? Acho que não Mas, dá para esconder, tipo, dá cara. Dá certo, dá errado, já manjaram é, tudo. Exato. O público percebe quando você tá tentando esconder. Você esconde é a pior coisa. A galera vê que você tá. Seu corpo começa a falar que você tá errando, é muito louco. Então é melhor mesmo. Eu Absorre. também, eu também prefiro assim, é. pra, assim, eu falo aqui de vez em quando, os cara, tem que gravar um vídeo para isso, tem que gravar um vídeo para aquilo. Cara, é, o problema do vídeo para mim, é que já que é um vídeo e ele vai ser editado, e não sei o que, o cara, ele precisa ser perfeito. Ah, sim. Né? Sim. Tipo, eu falar uma merda, uhum. Uhum. e aí vai fazer o quê? Coloca um bagulho por cima depois, eu é. gravo de novo, né? Sim, sim. Então, é diferente do ao vivo. Do ao vivo eu falo uma merda e eu corrijo. Eu tô ao vivo, uhum. né? No vídeo eu não posso falar merda, no vídeo tem que ser perfeito. Então, eu, eu não gosto muito de gravar, cara. Eu prefiro ao vivo mesmo. Ao vivo é onde eu me sinto mais em casa, mais é, que Tranquilo. você tá no, no teu. Né? Tá... É o que eu. É o... Que doideira, que você né? Você tá no teu domínio do teu ofício. Mas nunca foi é. assim, pra mim. Nunca foi assim. É, eu sempre gravei vídeo. Melhores né? piadas, Depois do flow eu comecei a fazer ao vivo, tá ligado? As é. melhores e piadas. Você se adaptou bem? Cara, pra mim, é meio que. É muito mais legal fazer isso aqui, em primeiro lugar. É. É, voltei a ter o meu hobby, que era jogar videogame, que tinha virado meu trabalho, tá ligado? Uhum. É. E pra mim, cara. É... Pô, basicamente tem a oportunidade de conversar com os caras foda Sim, né? Sim, então você é bom. Já demais com todo mundo, uhum. né? É. E de vez em quando você recebe a gente. Então, De vez em, tem, em quando tem, tem os, os caras aí. Aí, é, então. cara aí. Só Sim. pra não perder, as piadas também que a gente escreve, as melhores piadas e a melhor forma de criar uma piada é também fazendo. Tipo, quando é. você escreve. É o que a gente chama de escrever em cena. Ah. Às vezes você tá num momento ali de, de pá, desenvolvendo. Isso é um nome pra improviso? não é improvido não é exatamente improvido é, é não é porque às vezes você tá fazendo uma, um texto que você já tá, putz, eu quero falar sobre isso eu quero falar sobre vinho e daí está uhum. falando rapaz, daqui a pouco você mandou uma coisa que te veio na hora mas que é uma piada e que a galera riu e aquilo você já absorve fala, opa isso aqui funcionou vou repetir tal essa essa fórmula uhum. E, e é uma piada que você escreveu em cena, entendeu? Não foi no papel. Uhum. Assim, tipo, que, normalmente você tem premissas que você senta na frente do papel, às vezes você quer ter ideias e as ideias estão lá lixando as unhas. Só que, uhum. às vezes, você, num momento de, de improviso, de, de conexão com a plateia, você tá tão conectado com aquilo que vem umas ideias boa, uma sacada legal na hora, e aquilo acaba virando parte do teu texto. Uhum. Isso é o é, é melhor jeito é, de escrever. No dia que eu fui participar lá do Fritada? Foi a, a primeira vez que eu tive a experiência de estar tá no. antes do comediante entrar, é. Ver o comediante antes dele entrar no palco, tá é. ligado? E aí eu vi um monte de comediante, porque tá, tem um monte, né? E os caras tudo assim, acho que vai ser uma putaria do caralho, Não, mas um tá todo mundo concentrado, é, olhando o papelzinho, eu vi o De Lopes passando a limpo dele, é. tá ligado? É. Exato. Caralho. Principalmente, total, total. A principalmente a fritada. Por quê? Porque a fritada, cara, é, todo mundo tá ali pra fazer um material que nunca fez antes. Então tá todo mundo nervoso. Então, claro que a gente tem a, a licença poética do púlpito, né, que você pode botar o papel ali e ler, uhum. assim que a é na gringa também. Então, mas tá todo mundo muito nervoso porque ninguém tá seguro do que vai falar. Então se você gagueja ali você perde a piada, entendeu? Então é, é esse é um momento de, de, de que todo mundo fica um pouco mais tenso do que o normal. É diferente quando você vai fazer nosso solo, nosso show de stand-up raiz, que cada um já sabe a sua parte tal. Por que o nome é stand-up raiz? <laughs> porque a gente começou esse movimento tá dizendo que o Tiago Ventura não é a raiz então a comédia a comédia tá uma merda né tá dizendo que o Afonso a comédia não tá é uma, raiz, raiz, uma merda então. né Vitor Sarro não é a raiz a comédia tá uma merda não tá tá, tá uma merda não. tá uma merda que tá nada merda. pode né entendeu e é meio isso assim é uma, é uma ideia do Danilo e que a gente embarcou porque é real é, raiz nesse sentido parada, tá. porque, não porque assim não... a grande bronca é, principalmente do Danilo acho que é, que veio que trouxe o nome é a gente continua fazendo o mesmo humor de lá de trás. Isso não significa fazer um humor velho. Significa que, que funciona. A gente continua fazendo, não os mesmos textos, mas a mesma ideia. O jogo tá existe faz muitos anos. É que eu, nunca eu parei também de fazer. Né? E o Danilo também. E assim, e aí? A nossa popularidade ainda tá aí? Ou seja, é humor velho? Ou tem gente. Que ainda tá afim de ver esse tipo de humor, entende? E quando eu falo esse tipo de humor, é o humor que imputam, às vezes, na gente, entende? Ah! Que é um pouco aquilo que a gente tá falando, se é racista, se é gordofóbico. Uhum. E nem é, é uma ideia que colocam, entende? E daí começam a trazer o novo. E esse novo, às vezes, eu acho que ele tem uma má adaptação em fazer um humor muito limpinho demais. Em que nada, sabe, é, não vamos atacar, não vamos. E cara, o humor é subversivo, sabe? Então você perde essa. essa, essa, essa sei lá, essa, essa natureza do humor que é meio de ataque mesmo, e tem que ser porque é. ele é para confrontar. É, porque tem o homem. Ele alvo. começa a ficar chato, é. né, cara? É basicamente isso. Tem então é mais ou menos a ideia, a ideia. É. é meio que um confronto, mas fazendo o que a gente sempre quis fazer, que que fazer, quer fazer a galera rir. É isso. É, e, basicamente. e eu não tem nada a ver com a nova geração da comédia. Eu sei, eu tô essa zoando. nova geração uhum. da comédia tem um puta mérito também, uhum. esses caras também e outros também botaram a gente para trabalhar, o que é legal, saca? Porque a gente vê eles a, a, fazendo uma cena nova no stand-up, numa coisa que a gente plantou lá atrás, uhum. saca? Só que também, quando a gente se juntou pra fazer, a gente também deu uma zoadinha, que é a forma do humorista se expressar. Então, o slogan do nosso show era comédia com piadas, <risos> entendeu? <risos> Porque a gente começou a sacar que, pô, a metade desses comediantes tá contando mais história do que fazendo a piada. Tipo, quanto tempo leva desde o começo que ele começou a contar essa história até vir uma piada mesmo que a gente chama de punch, né? E a gente, tipo assim, uma boa referência de comédia, é você voltar depois de um show e você lembrar quantas piadas do cara você lembra. Quantas piadas que me fizeram rir que eu lembro. Se o cara tem muitas histórias e contos e causos longos, você não grava piada. Piada tantas... mesmo é pouca coisa. O cara fala, uhum. puta, aquela piada é boa, aquela piada é, é boa. Sabe? E eu é. não estou generalizando. Tem muito comediante aí também da Nova Onda que tem piada, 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 piada pra caramba. Sim, também. total, claro. Sim, né? É que também é, um... é difícil pra caramba você escrever a quantidade de piada. É muito difícil. É. Às vezes você é mais trepante, fácil ficar 20 tal. minutos contando um causo engraçadinho, que as pessoas vão rir e vão dar uma aplaudida aqui é. ou ali, do que ficar escrevendo um texto mesmo. E aí o Danilo que gosta de causar Botou esse slogan é. <laughs> Comédia com piada ah, pô, galera é bom, ficou, é bom, pô, A galera é ficou meio puta com a gente Tipo, é pô, o que que esse ah, cara tá Como ah, se a gente tivesse desmerecendo ficou. o resto Claro que não é ah, Cara, o comediante que fica puto com piada é, né? Ele tá Já de sacanagem tá errado, né? Já é, tá Caputo com você É, é, um é comediante. pegar pilha. É, Caputo é. com piada, meu irmão. É, então. O teu trabalho é botar pilha nos outros. É, tu é, é trabalho da pilha? fritada, por isso que eu, aliás, Porra. eu é por isso que eu acho que a, a comédia é, é isso, cara. Quanto mais você banalizar, quanto mais você não se levar a sério, é mais legal, cara. Saca? É que funciona é. de outro jeito. Como é que tu vai, como é que tu é um comediante é. que se leva a sério? Ah, tem, né? Depende do teu ego. Se tiver acho um ego que as na Lula, não na tem na lua, levar? Ah. Ah, Pessoas não tem que se levar você não, é, mas mas você deve conhecer mais do que eu é. é que olhando assim eu fico assim como pode ah. não nem é, com, é tipo não é compatível com a profissão de comediante é, eu acho é. tá ah. não tô aqui de, falando uma regra mas eu sinto é. que um cara o cara que se leva a sério pra fazer piada é estranho. É, eu, te, eu tenho dificuldade bastante pra realizar o projeto da fritada, que a ah. ideia é sempre fazer uma por mês, mas ah. nem sempre eu consigo cumprir essa meta, ah. porque nem todo mundo topa ser fritado, certo? Tipo, ninguém... Ah, vamos me zoar. Ninguém se topa é não a sério. Mas, mas aí certo. não são comediantes. Mas aí comediante. é comediante. não são comediantes. Sim. Ou você tá falando dos convidados? Não, ou... não, tô falando das pessoas. Não, comediantes não ah, se levarem a sério. Ah, não, pessoas não se levarem a sério? É, isso é uma coisa. Talvez comediante seja um dos tipo principais que, que a gente tem na vida no, na vida né é. que não as pessoas que o é. tempo inteiro estão achando que elas precisam estar tá no o seu melhor mas a maioria período. dos comediantes é. se leva de boa de, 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 de a, a, é, se leva de boa assim mas é, outra coisa né cara quando você começa a, a militar Pra uma coisa. Ou defender muito aquilo. Isso pode, isso não pode. Em algum momento, esse comediante vai acabar sendo escravo do próprio discurso é de Claro, longe. Mas, mas não é só é... comediante, não. Acho que isso é igual a é um... tá. tudo, tudo, né? Acho é. que... É, por exemplo, tu acha que o Felipe Neto dá para ele virar agora? Vai tomar porrada sabe pra, que pra eu caralho. Acho, por exemplo, o Felipe Neto, ele não é humorista. então não, não é. Tem uma carga outra ele tomar um partido é uma outra coisa porque ele não é humorista e uhum. nunca vai ser e não é essa a pretensão dele agora o humorista tomar partido para mim é um problema porque justamente porque ele perde o poder de atacar quem ele quiser que é isso que é legal entendeu voltando lá naquela história razão... do, do do eu não sei se tem é que eu não consigo assim na minha cabeça pensar em alguém na verdade consigo sim. Tem uns caras que pegaram o partido bem claramente. Não, vários, né? vários, mas, vários, é, entende? E eu consigo até entender o porquê, mas eu não Então o cara tá fazendo outra coisa, não é comédia exatamente, então talvez o cara queira, tudo bem, e tudo bem também. Uh -huh. Só que assim, não mete amarra de de comediante, entendeu? Fala que isso é outra coisa, então, porque não é outra coisa. Então isso daí começa a delimitar demais, limitar demais a maneira como o cara pensa, porque então ele vai bater só em determinado lugar, uh -huh. entende? Isso para mim é ruim. Justamente porque quem está na, na plateia quer ver. O legal é ver o heterogêneo, né? Não ficar fazendo um show de uma hora sobre determinada pessoa ou partido político ou sei lá o que seja, entende Olha, eu acho que tem público para isso também, inclusive. Tem, tem. Mas de um modo geral, eu acho que as pessoas querem se divertir e relaxar, entende? Elas não querem exatamente ah, só. mas é, quando a gente, começou a, fazer, quando a gente a do... começou a fazer os shows do Stand Up Raiz, a ah. gente começou a se ligar que a galera não tá nem aí eles querem é. eles querem dar risada Mas se, e a gente fala um a, monte, e a gente fala tá... um monte de merda lá e fala coisa politicamente incorreta no show Mas e, será que a, e galera a galera, galera que não ri tá nem aí ri o caralho não sei o quê? É... é que essa galera porque que tá... os que estão aí não vão ver Isso. A gente o, o... exato o cara que saiu de casa para ir exato. lá no show ele tá ele ele é um animal diferente do cara que que vai que vê uma piada e quer cancelar um comediante o cara que viu uma piada que quer é cancelar um comediante, ele é um animal diferente do Sim. cara que vai no show. Sim. É, não é, é o consumidor do não teu é. produto. Não é. é. Não é. é. Não ele é. tá indo lá como um. E hater. aqui no Brasil, é. como tem esse lance de. É, algumas. Vamos lá. Tem coisas que se você esticar pra caralho, tu consegue enquadrar num crime X aí. Sim. Tá ligado? Sim. É, e às vezes não é mesmo. O cara só esticou pra caralho. E é, na real, não precisa ser crime não. Basta. Um tuiteiro. Sim, né? <laughs> Basta um tuiteiro não curtir o que tu tá fazendo. Exatamente. né? É. E no Brasil, que a, a nossa sociedade, ela tá... Bom, no mundo, na verdade. Tá todo mundo polarizado pra caralho. Isso já é uma coisa, é. né? E esse sentimento de polarização coloca a gente o tempo inteiro... Um contra os outros o tempo inteiro. Sim. Então, o, o cara entra lá... Daí tá o grupo da família que não deixa eu mentir. <laughs> Exato, exatamente. Daí o cara entrou lá, viu uma piada X que ele não curtiu, o que ele faz? Ele joga pra uma galera que também não curtiu, aqui não foi lá ver aquela piada. Potencializa. Que Também não é, é, tem uma opinião parecida com aquele cara que você não devia estar tá falando alguma coisa. Sim. Que é uma das coisas mais perigosas que tem. Sim. cara te impedir de falar um. Te impedir de falar a merda. É. Tá ligado? É, exatamente. cara Sim. te impedir de falar a merda. Você tem que ter direito de errar, né? É. E aí o cara vai e te fode, porque isso é bem possível hoje, a gente O Léo por exemplo, tá Sim. fudido aí, eu não sei como ele tá. Uhum. Espero que ele não esteja, mas é, os caras tentaram foder ele. Sim, né? É. E Porque um um amanhã a gente tem a fritada do Pablo Marçal no uhum. Teto Bradesco. Aliás, posso fazer uma propaganda aqui rapidinho? Vai. Galera, é, esgotou super rápido a fritada do Pablo Marçal. Mas 24 vocês... horas, né? É, vocês podem assistir via pay-per-view. Tem um link, eu acabei de postar aqui nos stories, eu já estava aqui no Flow, coloquei o link do Pay Per View, que você pode ver de qualquer lugar do Brasil, essa fritada amanhã. Arroba às Diogo Portugal. Arroba Diogo Portugal. Já aproveita e segue eu no Instagram aí, dessa dessa moral aí no Instagram. Segue eu. Segue eu. Tá assinando... Me segue. É Sabe o que é foda? Que é. agora eu não lembro mais do que eu estava falando. Eu lembro. É. Você estava falando do, de do, do tirar... que você pode de... falar do que você não pode. É. Então, na real, eu acho que dá para a gente falar de tudo. Exato. Assim, no meu, na minha profissão, na minha profissão, eu acho que eu posso falar de tudo. Tem uma galera que acha que, porra, aqui... Eu, eu, eu vi o um Monarca do dia falando, pô, o tá castrado, não sei o quê. Não é castrado de verdade. Mas hoje, pra fazer um show corporativo pra uma empresa, cara, na Sim. reunião de pré, os caras já vêm com uma cartilha, assim, de é? coisas do... Não pode, não pode, não pode, não pode. Então, a minha vantagem ir, não, é que aqui é meio que eu que mando. Né? Lógico. Então, uhum. é... só que tem um jogo aí sendo jogado. Sim. Esse jogo que tá sendo jogado, ele tem umas regras. As regras são as leis do Brasil, por exemplo. né, uhum. E várias regras. Essa é uma delas. Ó, recepção da sociedade, o caralho, o jeito que o, o, o faz parte desse jogo tuiteiro. O né? Flow fez você começar a estudar <laughs> direito agora? Não, não, não. então, o meu ponto <laughs> é que assim, eu posso falar de qualquer coisa. E assim, se for pra ser cancelado, seja por um bagulho que eu realmente penso. Sim. então o que, que acontece eu falo as paradas eu falo, toco assim, não tem um assunto que não pode falar mas eu vou eu, eu vou é claro que eu vou tomar um cuidado para deixar claro o que eu estou pensando sabe ah, e nesse sentido tem gente que, que acredita que é uma forma de estar castrado tá ligado mas para do jeito que eu não, enxergo tem um, tem um é o jogo senso. sendo jogado é o um bom senso né cara também é isso a gente também a gente tem que ter o direito de falar o que a gente quer, mas também a gente tem que ter bom senso, né? Em saber o que a gente tem que falar também. Né? Bom, eu acabei de falar aqui, por exemplo, que, porra, é muito perigoso que a gente impeça as pessoas de falar, mesmo que seja uma idiotice. Sim. Né? Concordo. É um, é um jeito difícil de você pegar e transformar em outra coisa. O que eu tô dizendo é: é uma merda você ter uma entidade que manda o que você pode falar, certo? O cara pegar isso que eu acabei de falar e transformar numa parada diferente que não é o que eu penso é mais difícil. Então aí tem o que eu quero dizer com isso. Eu estou falando um bagulho com um cuidado adicionado de as pessoas entenderem exatamente o que eu estou querendo dizer. Uhum. Tá ligado? Sim. E, e nesse sentido aí eu acho que, que é isso mesmo. Esse é o jogo. Não tem como eu não dá para já que eu tô nesse jogo. Essas são as regras. Então vamos lá, com elas. Né? eu regras... quero mudar as paradas, essas... eu tenho ideia, eu gostaria é. de mudar as paradas. Essas regras foram Mas surgindo ser... né? Com o tempo. É porque a sociedade brasileira ela já lida com algumas coisas é. de um jeito pré-determinado. Rola uma mixagem. A gente sabe o que, que acontece quando a gente aperta alguns botões. Sim. Né? Então é. Vamos apertar esses botões aqui com um botão de salvaguarda. Entendeu? É assim que eu vou. E é isso. Se for para ser cancelado, você um bagulho que eu realmente penso. O que eu acho um tanto difícil, porque assim, eu não me considero um monstro. Uh -huh. Tá ligado? Uh -huh. Então. É, mas é o argumento que dizem, né? Ah, você não se considera um monstro porque você é um branco privilegiado e blá, então, blá. bla Mas blá. E será que eu sou branco? Não, não tô falando de você. É que né? já rolou essa, questão, <laughs> essa discussão, inclusive. Uhum, uhum. Já teve a discussão no Twitter uhum. que a galera me xingando porque eu, o, o Mano Brown me perguntou se eu me considerava preto. Eu disse, cara, eu não sei porque a gente nunca na galera lá no Jacaré lá o moleque e tal, a galera que andava ajudando não era uma parada de prestar atenção. Uhum. Era nós ali. Uhum. A gente sabia que a gente era pobre. Sim. A gente sabia que se passasse ali no escana, Podia ter uma dor de cabeça, um estressezinho, o cara pode querer te parar, não sei o que, o caralho. Mas, é, não sei. Uhum. E, aí, e aí, a galera no Twitter me batendo porque eu claramente sou preto e uma galera no Twitter me batendo porque eu claramente sou branco. Uhum. Tinha galera me batendo porque eu não sei. Uhum. Então, é... É, então é, assim. é um absurdo. Daí você entra numa, num negócio que também não vai levar lugar uhum. nenhum, entende? Porque o pessoal é, que é branco quer que você seja branco para estar com eles. Uhum. O pessoal que é negro quer que você seja negro para estar com eles. O pessoal que não se identifica também quer que você. Então, é que assim... eu acho que isso é uma não questão, no fim das contas, tá ligado? Eu acho que se a gente fosse evoluído o suficiente, é, a gente não, teria, não estaria tendo essa discussão. Sim. Mas é como isso. não somos, essa discussão é importante. Concordo que ela é, é. tá ligado? Agora. É... Não me espere entrar em uma militância cega de nada. Tá? Então, assim, é sem perguntar, por exemplo, o que, que eu acho da é, sobre legalização de drogas. Eu vou ter uma opinião semelhante com a opinião que eu tenho sobre a, sobre a, a, a uma flexibilização das armas, tá ligado? Uhum. Que tem um, a alente da liberdade. Eu penso nessa ideia e tal. Mas eu penso também que o Brasil tem outras coisas para te resolver antes, o tipo saneamento básico, uhum. tá ligado? Sim. Então é. Que é uma droga. Então, então, existem sociedades que estão tendo discussões mais avançadas, como por exemplo, vamos liberar maconha ou não? É a lista de prioridades é outra. A li, exato, é, a, lista sim, a lista de prioridades é outra. Prioridade outra. Sim, sim, é. Entendeu? Mesma coisa. No lance das armas, na minha opinião, tá ligado? vamos resolver acesso à internet para todo mundo. Sim. É, vamos resolver o cara poder cagar num banheiro e dar descarga. Uh -huh. Vamos resolver isso. Total, Depois sim. a gente troca umas, umas outras ideias aí, mas é que é o foda é que não tem ninguém resolvendo isso também, né? Vamos resolver educação? Não tem ninguém resolvendo educação de verdade. Não tem. Mas é Qual porque é o plano nacional maconha... que tem para a educação? É, não tem. Então, mas o que é me incomoda nisso tudo do... é o seguinte. É. Mexer num negócio que ninguém está vendo, que é cano. É, não dá voto. Não dá voto. Dá voto. É. Tem isso, cara. É, tem todas essas polêmicas aí. Agora... É, mas o que me incomoda nisso nesse tudo aí é, é, é isso, que é... Precisa militar e precisa arrumar um, um lugar para você se encaixar. A conversa livre, ela não pode acontecer. Não deve acontecer. É um problema que aconteça. Eu não posso errar para falar uma merda, para alguém vir e falar assim, viu? Não, calma, você tá pensando errado. Você tá indo pra um caminho. <laughs> uhum, uhum. Não, já vem com 70, você! E vão falar assim pra você. E a ó. pessoa fica, meu, tá, então eu vou ficar quieto. E acho que é o pior lugar para você fazer uma discussão. A discussão é que essa ideia de discutir para... lembra uma coisa de briga. Lembra uma briga, né? mas não Exato. é. Não é. E assim, as pessoas têm que ter o direito de errar para poder falar merda, pra poder inclusive consertar, uhum. o que melhorar. Tá Exatamente. É assim que os seres humanos evoluem, na minha opinião, que é. Sim. Contrapondo ideias. Qualquer Escordando. escola filosófica trata sobre conversas longas sobre um determinado assunto. Uhum. E sobre perguntas e respostas. Por que não a gente não chega nesse lugar? Né? Aí que tá. Não, é na primeira, no primeiro erro já apontam você como se fosse um monstro. E, aí é um, e daí, eu acho que a gente vai para um superlativo muito bizarro que é nazista, uhum. é, racista, Essa onde você perdendo é. o sentido. É. Só que daí, quando eu chamo alguém de nazista, por exemplo, ou racista, a pessoa, como você acabou de falar, cara, eu não sou um monstro. Ela vai e fala, caramba, peraí, eu, peraí, eu não sou homofóbico, eu não quero matar ninguém. Já vai pra um lugar onde a pessoa se coloca num lugar e o outro fala, tá vendo? Ferrou. Aí não tem mais pra onde ir. E acho que a gente tá muito desse jeito, né? A gente uhum. tá muito. muito sem ouvir. É, a gente e, fica lendo. é o papel nome... da comédia nesse cenário? Nem tanto, cara, o papel da comédia, a, a comédia, ela Caraca, é um. Você mandou bem, né? Eu forma... sou foda, mesmo, Sim, irmão. Você tá é de caralho. A, a comédia ela é uma forma legal de você fazer uma crítica. <laughs> A comédia é, uma, é, um, é um atalho para você, às vezes, debater ideias e, e, e fazer uma crítica e tal. Uhum. Mas mesmo a comédia, ela vai, vai se adaptando, obviamente. Entendeu? Se eu pegar. Ó, 20 vai anos, se adaptando vou, com coisas que perderam dar um a graça ou coisas que não são mais aceitas. Vou Deixa te é dar é. um exemplo. Vai. É, coisas que não são mais aceitas também. 20 anos de risorama. Uhum. Eu tenho todos esses arquivos. Eu quero fazer um documentário disso, eu tô juntando. Quantos não tempo? é fácil. Tipo, 20, 20 anos. 20 anos. 20 anos de festival. Tem o primeiro? Tem o primeiro. Duvido, tem o primeiro gravado? Tem. Tem todos Deve gravado. ser uma atrocidade atrás da outra. E isso que eu ia te falar. É? Tem vídeos de colegas, amigos. Que não rola de pôr mais. Não dá, cara. Não dá, os caras vão presos. Eu entendo. E estão com uma bandeira... Eu, eu tô... mas, mas então, mas, mas e eu tô... Mas então, mas isso é eu tô falando foda. de gente da, da Build People. Eu entendo, é. mas sabe o que é foda? Entendeu? Do e, politicamente correto. Do politicamente correto. E eu tô falando de mim também. Uh -huh, uh -huh. Tem piadas que eu já fiz que eu não posso cara, fazer. Cara, mas é que você tá... Você tá sendo... Eu acho que... Um... Tem umas que eu não posso fazer hoje que eu faço. Mas tem umas daquela época Boa, que não mas dava é que mesmo. Eu, eu, é, é, eu acho hum. que o cara olhar pra esse material aí... Em 2024, material de 20 Sim. anos atrás. E ser um babaca, ele é muito babaca. Não, tô falando Porque de assim, 2004. Tá, então... É, exato. 2004. Então, mas a gente tá em 2024. É, exato. Né? Então o cara vê o bagulho tá. de 2004 em 2024. Que Isso. nem... É que nem, ó... Eu, eu geralmente quando surge esse papo, eu, eu lembro de uma... De um especial que eu vi do Ed Murphy, é. que ele tá todo de vermelho, que né? ele começa que a a primeira referência de stand-up que eu vi irmão, na minha vida. É meu irmão... Esse, esse daí, o começo, você assistir ele hoje. É de 85, 85. Se então, assistir ele hoje, é. ele falando de AIDS e de gays, é uhum. um bagulho que tu fica, caralho! É, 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 total. Então, assim, é desonesto eu pegar o Ed Murphy de na 80 pouco época, uhum. e analisar ele em 2024, uhum. como, um, como um discurso atual, que não é, né? É a mesma coisa que você pegar o Risorão de 2004 e analisar ele agora, na minha opinião, mas eu entendo que vai dar merda. Ah. Eu Exato, é. se você pegar os gringos é a mesma coisa. É. Né? São coisas que não podem mais ser exibidas, né? Mas, para um documentário, eu acho que a gente Tem vai. Tem um outro valor ali, né? Tem um outro valor. Mas, uh, cara, é... isso não deslegitimiza a gente continuar fazendo um humor mais ácido, um humor que. que... Você acha que esse é o papel, então, do, do é, comediante raiz? Tem que sim. ser. Não, acho que de qualquer comediante. De qualquer comediante. Porque antes, de, antes de qualquer coisa, a gente é artista. Então, assim, o artista também tem. A piada não é o 007 de poder matar, entendeu? Tem que ter. A, a piada e não é a é pra gente, ofender. E se, né? com, e se começar com a gente de falar, ah, não, não pode, poxa, é um problema. Quem pode, então? Quem vai poder falar algumas coisas em que vai fazer a gente pensar que não pode falar? Entende? Então, imputar essa. Ah, não, não. Cara, gura aí a onda. Poxa, mas peraí, aí, por quê? Entende? Se tem gente que tá rindo, é porque tem a gente que concorda tem... ainda. Então tá. Se precisa mudar essa, essa lógica ou a natureza dessas coisas, isso precisa ser feito. Não, não é não é uma. Eu acho que o que eu quero dizer é o seguinte. Acho que não é o humorista que tem que educar ninguém. O humorista tem que ir lá e interter. É isso. Uhum. A educação fica em outro lugar. Acho que a educação tem que ser na escola, por exemplo. E assistir um show de comédia para mim piada é ela... como ir assistir um musical. é uma é, uma, é um espetáculo. É uma então, peça. É, é isso. É, porque, isso eu, é assim que eu saio de casa. Né? Porque é a isso, piada é, ela é feita pra entreter. Uhum. Ela não é feita pra ofender. Ela não, é, ela não é uma... Cara, existe uma diferença entre uma piada, que é uma criação, de uma opinião claro pessoal. Que isso, parece... É que isso parece tão óbvio. Mas hoje em dia, se não é. Mas hoje em dia, se você não explicar isso, fica dúbio. Porque as pessoas estão confundindo isso. É que nem você falar, é que nem quando o cara quer bater no ator que na novela bate na mulher. Exatamente, exatamente. E é o que acontece. Então, e a gente, hoje a gente vê isso e acha engraçado, né? que estupidez, caralho. Que um bagulho que rolava 15 anos atrás. Mas estamos vivendo isso agora. Estamos vivendo pra caralho comediante e cara você pode perguntar para qualquer humorista se bem que isso também tá mudando eu acho ah, é, é. quando o humorista sobe num palco a primeira intenção dele é fazer rir não é, não é não é irritar ninguém a primeira é fazer rir até porque irritar é um evento que não é legal para o humorista criar um você ficar cinco minutos ali levantando uma bandeira eu pelo menos não gosto disso o que eu, o que eu quero ver é alguém fazendo as pessoas simples né <laughs> Aí que tá, é, então assim, se o humorista tá saindo de casa para fazer piada, a pessoa que se irrita é uma consequência, porque o que tá sendo dito ali, ela não tá concordando. Então ela sempre tem a oportunidade de levantar e ir embora, e uh -huh. só. Até porque, se esse cara for um babaca, racista, homofóbico, blá, blá blá, ele vai ficar sozinho no palco falando. Como a gente já viu acontecer, já tem, tem vídeo até na... tem vídeo, de tem gente vídeo. fazendo é, isso, as pessoas, meu, cala né? a boca, entende? É. Aí... O público, então você não pode chamar o público de burro, por quê? Tem gente que vai gostar daquele tipo de humor, tem gente que vai gostar de outro. Então, então ambos estão rindo. E uhum. aí? E aí? É, porque é, é a luta do mais forte, de quem tem mais galera, entende? Sim. sim. Acho que é outro é, é, é engraçado como como levam um o humorista mais a sério do que deveria, cara. É incrível, é impressionante isso. Eu fico muito impressionado. É. O, o a comédia, o jeito que eu que eu consumo a comédia, ela tem, um, ela tem algumas, alguns gatilhos que ela que me ativam, que é tipo assim, nossa, que Besteira isso aqui e morre de rir. Sim. Uma besteira do caralho. É. Tem hora que, nossa, que errado isso aí, hein? Putz, precisa é. de rir disso aqui. É, est é, é. estranho, é engraçado. É um, é mas um, é um, é um humor negro, é. humor moraço. E, e aí por é aí, aí vai. Você, você fala, uh, mas é. você não, não quer dizer que você não achou engraçado. Tem hoje que tu, nossa, tu já ganha. Acho que o Rick foda. Gervais saindo pra essa linha, entende? Ele tá deixando um pouco de ser engraçado para f... O Rick Gervais. Tá. Acho que ele tá deixando um pouco a linha de ser engraçado pra ir pra uma linha. Ah, não pode falar isso? Então vocês vão ver só. É, ele, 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 ele e fala... isso é engraçado. É, ele... Que é o tipo, o cara sem noção que responde a professora, todo é. mundo, nó! Uhum. Que ele respondeu a professora. É isso é. que dá. Ele tá falou um negócio que eu acho muito interessante. Ele fala: a gente tá vivendo tempos em que o cara entra na frente da bala para dizer que atiraram nele. É. Porra, e é não real. É total isso. É. As pessoas, tipo, ai, me atirou em mim, ai, você me ofendeu, mas, cara, você que foi lá no meu show, caralho. Ali é meu, meu ambiente de trabalho. Eu não vou lá no teu reclamar que você tá. Vendendo sapato errado, entendeu? É mais ou menos isso. E nem tá fazendo comédia <laughs> errado. Né? Tem galera que, é isso que estão tá falando desde o começo, né? Se tem uma galera que curte ali. Então, aí a gente vai, aí, aí leva pro, pro, pro um outro ponto que é, é como as sociedades diferentes, sociedades, recebem esse material, né? É. É, vamos lá, se a gente for pros Estados Unidos, por exemplo, falar de lá, Rick Gervais e tudo mais, é uma sociedade que recebe diferente um discurso que. Talvez eles não concordem tanto. Uhum. Acho que cada vez, um, cada vez um pouquinho menos a galera tá ficando um pouco mais cri-crime, ainda que Sim. mesmo lá, né? Uhum. Mas nada comparado como é aqui. Eu né? acho que é por conta do livre pensamento, tem isso, né? Tem isso e tem com a idade do stand-up lá também. Acho que as Exato, pessoas estão a mais acostumados. Eu, é, eu, eu, um né? é. é. eu fui fazer um show de stand-up. Eu fui fazer um show de stand-up quando eu fui fazer uma turnê lá no Canadá, agora, julho do ano passado. Eu fui fazer shows para brasileiros lá no Canadá tal, e aproveitei para dar umas palhinhas de 10, 5 minutos nesses comedy club em inglês. E bati muito papo com os comediantes do Canadá. Os os bad, os coroas, assim, que é o cara que viveu tudo, assim. E uhum. o cara também, a queixa deles é a mesma que a gente. Ó, oh, porra, antigamente fazia uma piada de gay, do amigo gay, era normal. Uhum. Hoje, pô, você é cancelado. Não, e tem piada que nem é. Ele e não quer dizer, que você continua é... tendo teu amigo gay. Tem uma <laughs> piada que eu falo do significado do meu nome. Tem gente que acha que é uma piada homofóbica, que não tem nada. É, é, com, é, é pró, é pró gays. É muito louco. O Diego tava falando desse negócio de, de evento. Olha um e-mail que eu recebi de um evento que eu fui fazer, da, da, do que eu não poderia falar. Ah. Aqui, ó. Não pode falar sobre qualquer instituição governamental, instituição comercial ou usar o nome de empresas de qualquer tipo. Aí fudeu, já, já, já elimina um monte de coisa. Não falar de nenhum banco ou política, palavrões ou doenças, Ué? nada relacionado com covid, incluindo a vacina, piada de duplo sentido, caraca, falar mal de ninguém, relacionamentos e sexualidade, gay sexo, nada do tipo. Cara, chama um padre pra fazer a porra do evento, cara. É. Por que tá chamando o cara? O cara pegou a lista. Falei, do, tá o cara bom. pegou a lista do compliance. E meteu é. no briefing é. dele. Deixou de comédia. Né? É. Pois é. Pois é. Sabe o que, que é isso? É o cara da RH medo de ser mandado embora. Eu entendo. Não, e tem uma outra coisa. Uma vez eu fui fazer um é. evento também em que o briefing era com o CEO da empresa e a diretora de marketing. Os dois na, na, na. Ok, beleza. O cara super empolgado que eu tava na reunião é uma mulher assim, a diretora. Ah, então, o que, que vai falar? Bom, daí o cara fala: bom, deixa ele livre, o cara. O cara não começou agora, o cara tem 20 anos de profissão aí, deixa ele fazer o que ele quiser. Aí ela, não, mas a gente precisa ver bem exatamente. Não, que isso, confia no cara. Não, não, a gente precisa. Aí ficou o CEO e a diretora falou: Qu quem que o. Que, qual é o direcionamento? Quem que eu respondo? Quem, quem que você iria? Eu iria no CEO. No executivo, no, no né? Foda-se. Ele tá te dando a é. liberdade de você saber que, pô, eu posso falar que o cara me deu o alvaraz. Eu já tenho até esse argumento. o saco falo, e falou: o cara lá não é teu chefe? Foi, ele que foi o que eu fiz. Foi o que eu fiz. Meti as piadas. Eu via no. Porque foi online esse evento. Eu via a galera rindo pra cacete aqui. Daqui a pouco eles me cortam. Me cortam. Eles não falam tchau. Eles me cortam. Eles censuram. E eu fico tipo. Bom, gente, vamos começar o evento Já e blá, blá, blá. O que que isso? me cortam? Me cortaram Corta. da live. Cortam cortaram da live. da live. Saiu da live. Me tiraram. Me cortaram uma vez da live também. Me tiraram. tiraram. <laughs> Quanto mal tem que estar tá indo para te cortar <laughs> Aí depois... Mas a mesma coisa também. Eu falei os negócios que a mulher do RH lá não gostou. É, pois é. Então, daí eles precisam se acertar. Aí depois eu falei, mas por que vocês me cortaram? Não, porque você fez umas piadas que não tinham muito a ver. E você ia colocar sua namorada na live. A ex-namorada na época, né? Que era o seguinte. Uma, uma das... Coisas que eles tinham passado é: nossa, uma vez a gente tava fazendo uma reunião e nossa, o marido da mulher entrou no meio da live, ah, foi tão engraçado. E eu tinha combinado com a mesa, Mora, viu? Tanto, em tal momento, entra com um prato de comida e fala: tá na hora de comer que eu vou fazer alguma coisa, pô, tô trabalhando. Só isso. Eles não deixaram eu fazer isso porque eles estavam com medo de eu ser misógino. Eles se anteciparam numa possível. Minority Report. Misoginia, exatamente. Então, assim, cara, tá insuportável. É Um negócio. E a galera rindo. Eu tirei os prints. Quando me cortaram, entendi o que aconteceu. É que tudo seu... é possível. Aí é foda, tá pois ligado? É, pois é. Tudo é, é possível misoginia. Você pode ser possível babaca agora. Sim. Você pode possivelmente cagar na minha mesa. Sim. Né? É, porque é aquele demais. prato de comida pode ter sido ela que cozinhou lá na cozinha. O lugar de mulher não era a cozinha. É exatamente. É. E mal sabe que nenhum dos dois sabe cozinhar. <laughs> vem é, é, é. o que é pior é, porque homem. aí é patercado sei, é total né? é um inferno um inferno <laughs> é muito chato isso cara mas tu fez muitos eventos online alguns a ah, pandemia pandemia foi foda Pô, a gente pandemia. fez muita coisa online cara era, era o que dava pra gente fazer né é. É, eu lembro que o, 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 uma era das o primeiras que vezes virava. que eu, é. uma das primeiras vezes que eu conversei com o rabin foi no meio da pandemia e ele, porra, chegou mais cedo, ou oh, posso usar a sala lá, que eu tenho que fazer um show corporativo. Caraca. Assim, parece um pouco bad trip um show corporativo não, total. online. Total, total. Assim como um show pra carro, né? Porra. Por mais que você botava a carinha das pessoas, assim, te vendo e tal, Eles estavam mutados. É saber Mas tem uma coisa, é muito louco, é que a gente é um pensamento show nosso. Show pra carro foi foda também. É, é um pensamento eu... nosso que tá muito acostumado com o público. Mas a galera se amarra, é engraçado, a galera gosta. É muito louco. Os shows que eu fiz, as pessoas, o feedback foram Online? ótimos, assim. É. Acho que é porque também tem o um lance da. As pessoas estavam tão, tão, tão precisando de alguma coisa é. que qualquer coisa servia, sabe? Acho que tem isso, né? É verdade. Então, acho que rolou uma. Nossa, que atencioso ele. Principalmente quando é. você brinca com a empresa, com as pessoas, pô, o cara parou para estudar a gente, que legal. E, e então, as, as casas, os teatros, casas de shows e. e, e... Casas de, de comédia, os bares de comédia, eles The não têm. The House, nenhum... Curitiba, agora temos uma casa é de tua? show nova. Sim, essa é minha casa de show lá em tua, Curitiba. Tua, tua. Você morou lá. em Curitiba? Morei lá em Santa Felicidade. Então, sabe onde é que fica a The House? Onde? Você lembra do Parque Barigui? Lembro. É Ela perde um... onde eu morava. Isso, tem um, um lugar ali chamado Santo Inácio, que é uh -huh. perto da Faculdade de Tuiti. Ela uh -huh. fica bem no topo, assim. Uma casa de show pra 350 pessoas sentadinhas. E também tem show de comédia, agora estamos fazendo shows de música também, e é o lugar para o seu evento corporativo. Ô oh, louco, <laughs> hein? Você que está <laughs> Lá em Coranima. Por que em Curitiba? Por que não em São Paulo? <laughs> Porque, é, cara, São Paulo eu acho que, e, e, quem sabe, um dia. Mas ainda eu achei que não era o momento. Eu achei que eu queria. Eu tinha muito uma frustração de ter uma coisa da minha cidade, uhum. que é o meu local onde eu comecei, que tem a minha uhum. história e tal e porque eu, eu quando a gente foi lançar o nosso vinho a gente precisava de um lugar é. e eu não achava um lugar ideal para 300 pessoas sentadas e tal e a gente acabou fazendo num local que era o Curitiba Comedy que era o mais adaptado porque era perto do que eu queria fazer uhum. e depois e que falei, é cara, bem legal também que também é legal e, e, uhum. só que assim eu falei caramba é, tem um gap aí tipo assim tem, falta Sim. um lugar bacana bem estruturadinho tal em Curitiba num lugar que não uhum. é tão grande e não tão pequeno e eu fiquei com aquilo na cabeça tal e um amigo meu achou o ponto ele também tava afim de fazer e a gente fez uma uma sociedade e, obviamente, que eu tenho uma gestão lá, porque senão eu não ia poder morar aqui e ter um negócio lá, né? Mas tá muito tá indo legal. Cara, isso é uma loucura, né? Porque quando eu saí de Atibaia, saí de Atibaia em 2000. Atibaia é foda. Cara, não consigo ouvir <laughs> é Atibaia sem pensar Atibaia. em um monte de ladrão, cara. cara porque porque não é né? morango e flores. Porra, não, eu penso no Lula, pedalinho, ah, tá ligado? Pedali. <laughs> quando eu saí de Atibaia, eu queria ser o, o cara mais. de Atibaia. É... Quando eu saí de Atibaia, eu queria ser o cara mais conhecido de lá. Aí veio o Lula e fudeu. É, o Lula meu fudeu objetivo. o teu bagulho. Um sítio mais é. conhecido que eu. Ah, merda. <laughs> um pedalinho. Mas, cara, não, quando eu Atibaia, saí de Atibaia. Lula é linda, é a terra do morango. Eu nunca fui lá. E das flores, tá? E das flores. Por favor. E tem muito japonês. Né? É. O Lambra é. que tem flor pra caralho também, né? Mas tem. aí eu fui longe, né? Tá bom. Na Atibaia também tem. É. Mas quando eu saí de Atibaia, cara, 20 anos, não tinha um lugar ideal. Não tinha um teatro. Não tinha. Era todo um cinema adaptado. Sempre. Uhum. A gente voltou lá ano, ano retrasado para fazer show. Um lugar onde faziam apresentações há 20 anos é o mesmo. Não apareceu nenhum outro lugar. É muito louco isso. Né? Tem um Cinetá agora que era cinema também. Mas é uma loucura isso, cara. É, essa falta, esse gap, uh -huh. é meio que acho que no Brasil inteiro, sabia? Tem poucos lugares com teatros bacanas, assim, de verdade. Quantas pessoas moram em Atibaia? Não deve ser tanta gente a ponto de ter que fazer uma outra também, né? 160 mil. É bastante gente. É bastante gente, cara. Não, e duplica, né? Porque como é do lado de São Paulo, é. chega no final de semana, vai para 400 mil. Muita gente vai para lá. Agora Ou o... seja, em vez desse cara fazer essa porra lá em Curitiba, fazia em Atibaia. Eu pensei pois em fazer em é, Atibaia, é, mas difícil, é difícil, mas... cara. O Diogo é empreendedor. Cara, eu, consegui, eu comecei não. toda a minha carreira lá em Curitiba. Eu tinha sempre vontade de ter um negócio lá em Curitiba. Ah, esse meu amigo, que é o Luciano, que hoje é meu sócio, era um cara que sempre, quando encontrava comigo, ele... Ele também é empreendedor. Ele sempre queria, pô, como é que podia fazer alguma coisa com a comédia e tal? Às vezes ele queria fazer com o Risorama. O Risorama já tem um sócio. Eu falei, cara, é... o que, que ele podia fazer? E daí foi uma, uma combinação de, de encontro que rolou. Assim. Ele falou, cara, eu achei um ponto. O que, que você acha de a gente fazer? Vamos lá, viu. Não pensamos, que você pensa, você não faz. E foi assim, cara. Não, eu, eu entendo e acho é. foda também, porque uhum. é, eu queria que, que, assim, se a gente conseguisse fazer, se a comédia fosse algo que a gente conseguisse que fosse mais mainstream que as pessoas entendessem mais eu acho que a gente ganhava como sociedade e, portanto mais espaços de comédia no hum. Brasil é o primeiro uma boa ideia. o primeiro clube de comédia do Brasil foi em Curitiba que é o Curitiba Comedy uhum. que está lá até hoje tal e a gente veio como uma segunda casa melhor tipo assim melhor não melhor que eles melhor de tamanho porque tem hoje, hoje em Curitiba tem mais cinco casas de comédia. É. Eu só me apresentei no Gaslight. No quintal comedy. E a slide é do, do Zene, né? É, do um amigo nosso comediante também. Porque tá bem bonitinho, inclusive. É. Mas, com... cara, isso é uma frustração meio que pessoal minha, sabia? Porque quando a gente começou lá em 2005, a gente, o que a gente mais queria era disseminar o stand-up de uma é. tal forma que tivesse uma casa de humor em cada capital, pelo menos, sabe? É. Por quê? Porque você tira uma, uma figura que é até importante, mas às vezes ela atrapalha, é que é o produtor. Se você tem uma casa de show, pra ir lá e você e a casa te chamar e você fazer o teu show, você consegue sobreviver muito. Porque o Brasil é um, é um continente, uhum. né? Só que o que acontece é muito louco. Todas as casas é, clássicas de humor, ao vivo, é, acho que só o Beverly Hills continua, né? Mas uhum. ao vivo, o próprio Comedians, todas elas fecharam. E assim, se fecharam é porque a comédia não tá indo tão bem quanto a gente gostaria que ela tivesse, uhum. né? E você tá falando de 20 anos depois. Então acho que é meio uma coisa que eu fico poxa vida, cara. É. A gente trabalhou tanto lá atrás um negócio abre... que não se sustenta ainda, sabe? Tipo, abre-se muito... Ah, o cara transforma uma churrascaria num comedy. É, você mas, vê umas carnes passando mas, e um, um palco, entendeu? Mas, de mas casas aqui... como o, o, a The House, por exemplo, o My Fucking, como o do Danilo, é difícil, sabe? Uma causa originalmente pra aquilo, sabe? Pra, pra stand-up Nasceu e... pra isso. Pra isso, uhum. é. E a Galera... Que não vira restaurante no meio do. Isso, e a galera, e as cidades estão investindo nisso, sabe? Cidades estão vendo, pô, aqui podia ter um. Eu vou inaugurar um Comedy Club em Criciúma agora que chama Ratazana Comedy. Ah, legal, legal. Vou inaugurar, estão vou... me chamando para inaugurar. Eu espero que seja um negócio de vida longa, tomar, saca? Que eu quero tomar. voltar mais vezes. Porque é legal isso, sabe? Às vezes você está passando lá por Blumenau, fez o porão, que é do nosso amigo lá do Irineu. Aí você tá lá em. Irineu? Irineu, irineu. Você não sabe nem eu. <laughs> Ou você tá lá em outra cidade, até Santa Catarina, você pode fazer isso. Você vai no Floripa Comedy, no Blumenau Comedy, que é o porão. Aí vai pra Criciúma, que já tá ali na mão. Já faz três cidades numa só, sabe? Isso é legal pro Mas comediante. Mas precisa ter o um espaço, né? Precisa ter o um espaço. Isso é legal pro comediante. E nem sempre todo comediante tem. O Elias Angeloni, por exemplo, que é o teatro de Criciúma, é um teatro de 700 lugares. Acho. Nem todo comediante consegue lotar 700 lugares. Ah, a maioria lugares. não consegue. E a maioria também. Tá... E, e outra, o custo é muito alto uhum. também. Não, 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 nada contra teatro. O nosso sonho é fazer teatro. A gente sempre quer fazer teatro. Mas às vezes o custo inviabiliza, saca? É. Tipo, de você fazer. É... Pô, eu acho. eu Assim, eu curto a vibe do teatro. Mas é que assim, é isso. É uma vibe diferente de um comedy club. E eu tendo a curtir mais a vibe do Comedy Club. um bagulho mais. Não sei, eu tenho a sensação que é mais relax. É. é, é que eu que gosto enxácar, de Da onde é que eu né? me apresento? Eu gosto porque é um teatro com um ambiente de comedy, né? O, o, o Martin Hall, que agora mudou de nome lá. O Comedy Sampo. agora é Martin Hall. Ah, é? Tô todo sábado lá, hein, pessoal? 21 horas. Esse sábado. Não, é sábado não tô porque tem resoramos. <laughs> então não é, toda, eu tô. então todo não é. Quase todo sábado. Não é todo sábado, né? <laughs> O eu vai ser, mas Tô ser felizão hoje. com o a cara. Mas, Vem... cara, quinta-feira a gente tá lá no My Fucking Comedy Club, que é do Danilo Gentili e o Raiz. Essa quinta que é mais conhecida como Depois de Amanhã, o Diogo não vai estar. É, mas sempre tem duas sessões legal, cara, no, no My Fucking. Sempre... Tem que ir lá, cara. Vai lá, vai lá assistir a gente. Ah, lá. Você tem que ir lá uma lá. hora, vou hora vou dessa. É. Tem 19h30 e 21h30. Sempre toda quinta. A gente já tá três anos. Ah, eu acho que dá pra eu ir essa quinta, hein? Três anos. Pode ser? Acho que dá, hein? Vou só aparecer mesmo. Se der, eu vou só aparecer lá. Eu Só... me amarro, É Assim, faz Como... um tempo que eu não saio de casa pra ver uma comédia. Eu me amarro. Leva tua esposa. E ela vai comigo mesmo. É, não ela tem... <laughs> não vai é ficar garfo. puta com o Danilo. Não, mano. Não, ah! não vai nessa quinta não, porque o Diogo não vai estar. Tá. Espera um pouquinho. Espera Essa ele voltar. Essa tá quinta não vai estar tá porque estreia do Risorama. Daí ficou é. uma semana off lá em Curitiba. Uh, e o elenco do Risorama tá muito Mas é exatamente tá por isso que eu quero ir, pô. Então vai. Vai. Você vai pegar um show melhor. No Risorama... <laughs> Tem toda essa galera da nova geração da comédia aí. Que são os caras que, porra, que estão uh, fazendo um sucesso incrível também. Estou é, o último né? dia tá todo a mundo... A Bruna né? Luiz, que era de Curitiba também, porra, hoje tá um nome fortíssimo aí, cara, Tipo de esgotar, grandes teatros, assim, muito legal. E eu fico feliz desse povo topar fazer o Risorema, que é um festival, que também é um encontro. Eu sempre falo isso, eu falo, a, a nossa área da comédia, a gente não tem um congresso de humoristas, um simpósio. Ainda ou um... bem convenção. É, tu queria ter um sindicato Minha de ah, humorista? Não, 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 mas não tem assim uma razão pra, pra lutar pelo, pelo cachê mínimo. Quando e aí fudeu, é, aí ninguém é, com, com, é contratado mais, é, porque não, é, né? não vale. Então o é. Rogério Morgado que ele faz um meme <laughs> comigo, que ele, ele sempre fala ele me imita, né? Ah, Já viu uh -huh. o Rogério Morgado? Ele faz uma voz assim, que, faz, que sou eu me imitando. Ele fala assim, o cachê não é lá essas coisas, mas vai ser bom pra tua carreira. <laughs> Você tá imitando um Morgado? Pô, eu falei isso, 15 anos atrás, <laughs> até hoje, ele fala essa porra. O cara me fode, <laughs> mano. 15 anos atrás fazia sentido, né? Uhum. Pois é, e, e, e é um grande encontro, cara. É legal o encontro do Risarão. Quem que vai estar tá lá? Porra. É, o quê? Tem uns, uns 15, comediante. cara? Vai ter caras, por exemplo, da velha, velha guarda, assim, que é o Marcelo Mansfield que fundou o, o, o Clube da Comédia. O Clube da Comédia do e o Claudio qual, Torres. Ali que surgiu o Rafinha Basso, ali que surgiu o Márcio Ribeiro, o Oscar, eu que vim depois, Marcela Leal. E o próprio Danilo, que entrou depois no grupo. Uh, e o Cláudio Torres, que foi o embaixador do stand-up comedy no Rio de Janeiro, com o Comédia em Pé. Hoje ele até vai fazer uma novela agora, que ele tá é? de ator ah, e tal. É verdade. E o Cláudio Torres é um grande comediante, cara. E ele é um cara que, uh, hoje, expressivamente, assim, pela história que ele tem, eu acho que ele tinha que ter muito mais... Mercado hoje pra ele, sabe? É. Então eu faço questão que esses caras façam parte da história de 20 anos do o é porque eles fizeram lá atrás, saca? Mas também Vou tem nomes hoje, como o Thiago Ventura, que é quase que o Neymar né? do stand-up hoje, né? Que é um cara que, porra, é, tá num, num patamar de popularidade, assim, de. Verdade. De, né, de, de, ele chega na quebrada, os caras. Uh -huh. ah, então tem isso. O Afonso Padilha, que é de lá, uh -huh. que é legal, que ele é de, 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 de Pinhais, né? Que é ali do lado. Uh, o Rodrigo Marques, que é um cara que está se destacando bastante, mas também os polêmicos. Vai estar tá lá o Gênesis Amese, que tá, todo mundo já, já trouxe eles aqui, Eu não? Não sei quem é. São dois caras que <laughs> fizeram aí uma invasão. Os caras que o Patrick invadiram, invadiram. Não sei quem é. Os caras invadiram. Cara, ah, não sei o que, o Ogro. Isso. É, o, Cassius Cassius ogro. o Cassius Ogro e o Abner. Ah, <laughs> eles Por que, invadiram. É porque esse é Eles foram lá no show da, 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 das meninas lá. Não sei, é. porra. É, teve um, Me conta show. essa fofoca aí, cara. Conta essa fofoca. Gente, babado! <laughs> babado que eu vou te contar agora, meu amor. Tem um, tem um perfil que chama Meme Lander Não sei se você já viu. Que derrubaram, né? Inclusive. Derrubaram. É, é derrubaram. É foi, mesmo, foi derrubado. É. Que a ideia era pegar comediantes, única e exclusivamente mulheres, colocar um vídeo, colocar o, <coughs> o Capitão Pátria olhando, impassível e saindo bufando. Era isso, basicamente. Aí, esses caras, o Cássio Zogro e o Abner Dantas, eles quiseram fazer uma zoeira no Dia Internacional das Mulheres, foram lá vestidos de Capitão Pátria. Os pra, caras são bem escrotos, eles né? são totalmente sem noção. <laughs> pra pegar uma, uma, uma filmagem e fazerem, reproduzir esse meme em loco lá, entende? É. Só que daí, assim, todo mundo viu que os caras estavam vestidos, eles compraram, eles invadiram, né? Eles compraram os ingressos. Pra gravar e deu uma puta de uma merda. Tem vídeo na internet, você é no metrô. É, eles estavam num ambiente que não era deles e, e foram foi lá, os zoar. Lugar. Foram, foram zoar, né? E aí o Thiago Santos. É, e, e, e aí, aí tem várias coisas, né, que, que geraram polêmicas, né, de, de, dos, dois, dos dois lados, né? Era uma noite pra exaltar a mulherada, né? Tinha até amigas nossas lá, né? Beth Tinha. moreno, gente que eu gosto pra caramba, fazendo show lá. Só que tava sendo encabeçado por um homem. Então... Que é o Thiago Santinelli, que é um comediante que tá se, tá se destacando pra caramba hoje, né? Cara, eu já, esse nome não me o, o Thiago faz um, uma comédia bem de esquerda, assim, onde ah, ele bate pra caramba tá, na é, direita. Tá, tá, tá. Bate com a direita. <laughs> bate na direita, né? O É um cara que cresceu muito. Eu, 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 até o material dele bem feito, o material que ele faz na internet, assim, ele, faz, ele gravava no meu estúdio, inclusive. É? E, enfim treta, acabou dando treta, o Thiago ficou puto que eles foram lá, aí expulsaram os caras, quase Mas que é deu porrada, de um quase de uma que noite deu das porrada, mulheres encabeçado por um cara. É. é. Não, aí já é tá uma... errado também, é. Né? Começa, é tudo errado é. nessa história, dá, é tudo as... errado. É, as mulheres do... são as únicas inocentes uhum. aí. Não, o que, a, a tá merda resumindo, cara. Em vez de ficar falando de um de outro, uhum. lá do lado do Thiago ou do lado do siameses, que são do, dos caras que fazem humor escroto para cara rolou uma bafafá e uma briga da comédia quem tá certo quem tá errado não, na, Paulo, mesmo... na Augusta cara essa briga foi na Augusta as putas passaram que que que, que é essa é, baixaria, calma, aqui? baixaria brigando é brigando tipo não baixaria não não porrada mas tipo não, brigando, brigando brigando Meio brigando. MC Bin Laden e Davi é, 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 e quase isso exato de chutar a mulher MC do cara MC Bin Laden e Davi e o boninho lá falando não <risos> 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 quero boninho tu <risos> treta treta <risos> o, o... Isso, isso tá resolvido não não Sai, tá, tá aí. Eu sei lá. Então, não, mas o que acontece é o seguinte, Eu acho que a grande piada, a grande sindicato para resolver. A grande piada da história. A grande piada da história foi que no fim, eu acho que ambos reforçaram as suas bases. É. E ninguém Sabe quem são as mulheres que estão se apresentando. Exatamente. Isso aqui é foda. Eu Daí sei, foda. porque era a que uhum. era minha amiga. Uhum. Ela até pô ficou puta. Ela me falou, porra, de É, porque que a briga é ficou entre o Santinelli fazendo... e os dois. Entende? <laughs> ficou... Os caras é. protagonizaram uma briga e começou no Dia das Mulheres. É um negócio insano, cara. É um negócio bizarro. Foram lá atrapalhar o trabalho dela. E outra, numa noite, cara, em que provavelmente elas iam fazer piada nova, porque era a Noite Internacional das Mulheres, para ver se rola alguma coisa na internet. Os caras iam pegar, na surdina, covardemente, um vídeo das meninas se dando mal... Pra zoar depois. Ah, meu, pelo amor de Deus, né, cara? Aí o que acontece? Quem não gosta de stand-up, vê esse vídeo e fala, pô, isso é stand-up? Toma no cu, não quero ver essa porra, entendeu? Isso é. porque a gente demorou pra caramba pra popularizar um negócio as é. pessoas conseguirem falar stand-up. As pessoas não sabiam falar o que era stand-up, sabiam pronunciar stand-up. Quando a Ana Hickman começou a fazer no, no, no programa dela stand-up, usaram cena minha do Rafinha e do Danilo para explicar o que era stand-up. Isso foi muito difícil colocar na cabeça das pessoas ou na boca das pessoas. para daí, então, começar a rolar esse negócio fica tão underground, sabe? Que fica um o É isso? Não quero, foda-se. Eu vou ver o Fábio Júnior, entende? Yeah, eles dão uma tão zoada em um humor feminino. Você fala, ah, a mulher não tem graça tal. Então. E aí gera polêmica, né? Que coisa. Que eu né? acho que é o que eles querem, polêmica e tal. Assim, talvez essa seja, seja só um público. grande bait, né? Mas é. uma um, de do gosto de consumo, mas uma grande é, bait. um é. dia tá esses caras, outro dia tá o Patrick Maia, uhum. que tava lá meio que apartando a briga, entendeu? Então, tipo, o Risonema tem isso, tem todos, ano passado tava o Santinelli. Todos os comediantes têm espaço no Risorama, entendeu? Tipo, essa ideia. A ideia cancelados é... ou não? É, não, é cancelados e futuros cancelados, ou antigos cancelados, atuais cancelados. O Léo Lins é um atual cancelado. É verdade. E vai estar tá na estreia, entendeu? É, o elenco sempre foi muito eclético lá. É, Acontece de quando a quando. Essa. às vezes dá umas treta de camarim, saca? É mesmo, conta aí. Viu? Ah, cara, às vezes dá umas treta de Tu já arrumou uma merda com os outros no Risorama? Cara, eu é que tu eu velho é também, né? Eu eu não, mas acho que é muito mais. Muito mais. Nossa, velho. Eu tô motor 5.5. <laughs> Eu, falo, eu prefiro falar que eu sou minha mais nova versão, eu sou o upgrade. Entendi. Porque é verdade, é. cara. A gente que é comediante, você não tem que parar de jogar futebol. Você, você tá, né? O Bill Cosby lá fechou é, até é até fo... descobrindo as merdas dele. É. Ele fechou até ficar velho Então tu vai nessa, até descobrindo tuas merdas. Dobrindo de é. minhas <laughs> merdas. O Oscar é um que sabe. Eu tenho, eu tenho que tratar bem o Oscar. Não pode é, brigar ele tá com bem. ele. O Oscar acaba com a minha vida, meu amigo. <laughs> Mas de história velha ou de história nova? <laughs> não, história Olha, tem é história, história antiga, tem nova. É. É. Eu entendi. Eu, não, só, eu não sou o complicado. cara que só fica observando, Você falou, eu não bebo, deve ser sem graça. É. Cara, eu sou o cara que só fica ali, ó, na... Não, não, a, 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 Só vendo as merdas que os caras fazem, né? Exatamente. Cara, uma vez teve um reveillon É, da puta, né? É. História nova. Porra, irmão. Quer me foder, me leva pra tomar um vinho caro, pô. Não, vamos tomar um putos. É, um é. putos. Pô. Ele falou vinho caro, cara. É, não. Aí eu outro, É outro, é outro. Mas uma vez, é, é. falando desse negócio de não beber, uma vez estava tendo um <laughs> Réveillon que tava lá, o Diogo, o Danilo, tava uma galera. Lá. Puta que pariu! Ilha Bela. Isso. É isso. É. É. E eu tava com uma ex-namorada, e eu, eu tinha deixado, e eu ia voltar para São Paulo. Eu falei, ah, os caras estão aqui perto, vou passar lá. Eu cheguei, a casa inteira tava bêbada, mas tava, tinha nego jogado, tudo. E os caras estavam tentando fechar uma conta, cara. Eles não conseguiam fechar a conta, fazer as contas. E quem é. que ajudou os caras a fechar Como a conta? Assim? Pagar uma... um negócio de tipo pizza. Assim. Sabe Nossa. aquelas viagens que você e fica... Você tava só bêbado demais para conseguir fazer uma conta de matemática simples. 30 Isso. pessoas numa casa e daí tinha que rachar o que todo mundo consumiu. Uh -huh. Porra, bêbado mercado, é foda, cara. Né, cara? Imagina, daí chegou o Oscar lá pra salvar a gente. Chegou salvo. Pô, deixa eu fazer essa porra dessa. Ó, a última vez que eu fiquei bebaço, eu tava, num, tava numa festa. Nem... Cara, foi em Austin, lá no Texas. Foi semana passada, eu acho. É, eu tava num evento lá na SXSW, um evento de inovação, tecnologia, música, ah. uma porrada assim. E aí, Fomos, saímos do evento, fui, fui numa festa. É mais aí? Eu não quero mais não, oh, cara. Não, tô senão bom. Eu vou. tá de boa. É, e aí eu fiquei bebaço. Eu tomei um Negroni e duas cervejas. Fiquei bebaço, bebaço. Na volta, vim, a, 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 peguei um Uber e fui conversando com o um cara, ele era keniano, Tava eu e o Jean dentro do carro e o keniano a gente tava trocando dela, lá, conversando. E eu esqueci o celular dentro do Uber. Só que, meu irmão, eu caguei pro fato de ter esquecido o celular dentro do Uber de um jeito que só um bêbado faria, tá ligado? Eu cheguei lá, cheguei no, no apartamento que a gente tava, eu tinha comprado as cartinhas de Magic, que é umas cartinhas, e eu tava olhando as cartinhas e eu queria ver o preço de uma carta e eu lembrei do celular. Eu, Pô, cadê meu celular? Que eu vou pesquisar o preço dessa carta aqui. E eu não achava o celular. Gente, tu viu meu celular? Não. Aí, puta, acho que eu esqueci dentro do carro. Voltei pro quarto, continuei olhando ligou, as cartinhas né, e foda-se. Né, Sério? Total foda-se. Daí não o não, ligou, ligou ah. pro cara... Ligou umas três vezes e eu tava nem aí, mano. Eu tava olhando as cartinhas. Puta, que ah, pena. Eu queria ver o preço dessa, não tô com o celular, né? Que merda, foda-se. Bebaço! Ainda bebaço. Bem que não tava no silencioso. Então, aí o cara atendeu e foi lá levar pra gente. Eu perdi uma merrequinha pra ele lá, graças a Deus. Mas assim, eu tava bêbado no nível de não ligar pro fato de eu ter perdido o meu celular. Caraca, você tá cara. muito bêbado, meu né? Meu Deus. Cara? Porra. Eles estavam nesse nível aí. E cara. com negrone duas cervejas? Então, eu, fiquei... eu não bebo muito isso. Né? foi pós, carriane. Aí... <laughs> foi, foi semana passada, né? Então, sim. <laughs> mas é que, cara, eu não bebo muito. Assim, eu, eu vamos lá, eu bebo aqui um negocinho de vinho. De vez em quando, um drink aqui e tal. Mas se, cara, eu bebi um não. E duas cervejas dos cara lá com um copão, eu fiquei loucaço. É, eu não bebo muito, fiquei fiquei né? Eu, meio, meio fico... eu também. Então, por isso que eu tô. Vou mais devagar aqui. Eu gosto mesmo de um tabaco. É mesmo? Puta, eu não queria gostar, cara. Porque você não tá mais fumando um? Então, o, o, o quê? Um o quê? Um Beck. Ah, cara, putz. Vocês fumavam pra caralho. Fumava né, cara? muito, mas já, assim, esse, essa fase de eu fumar muito eu já parei há muito tempo também, entendeu? É, mas o tabaco. Putz. Eu tô gostando de fumar charuto agora, depois de velho. Eu queria saber fumar charuto. É, você não traga, né? Você só... Então, ó, por exemplo, o tabaco. que o tabaco, eu tava fumando vape. Pra caralho. E aí eu, porra, vou dar uma segurada nisso. Como é que eu faço? Vou... Qual que é a vantagem do vape? Posso fumar em qualquer lugar sem incomodar ninguém. Porque ele é cheiroso, não fica uma fumaça do caralho. Não ah. incomoda, né? Passa batido. O vape então... é o USB lá, né? É. é. Ah. Daí eu parei com esse e, pô, vou comprar uns paeiro. Paeiro, pelo menos, não dá pra fumar em qualquer lugar. Porque incomoda os caras, não dá, ah. entendeu? Só que ele já vem pronto também. Aí que eu fiz? Comecei a comprar tabaco, seda e piteira. para ver se a minha preguiça ganha da minha vontade de fumar. Tá, o duro. Tá, Caraca, duro. Caraca. E... narguile. Cara, é que esse dá muito trabalho. Dá, dá, muito. dá muito. Eu, trabalho. Foi mal, eu, eu transei foi com uma menina ela... que gostava de transar fumando narguile, cara. Foi a coisa mais ridícula. <laughs> Pô, não que eu já passe... parece divertido. Divertido? Você tá. Ela. Ah, Mas ela enfia... Cara, é um negócio ela... muito Mas louco. ela queria enfiar o narguile. Não, não isso, não isso. <laughs> É muito louco, muito, eu Aí janela. Falei... Tá Olha só o que eu sei fazer. <laughs> Olha agora com fumaça. É. Cara, e o negócio ali com o carvão, falei essa merda vai cair na cama, vai vai foder tudo, cara. Obrigado. Muito louco, muito louco. É. Mas e um cigarrinho depois também. Hum. É, minha mulher não gosta muito, então é. não fumo. Faz Quando eu tô em casa sim. eu quase não fumo também. Qual foi a última vez que você transou com ela? Hum. <laughs> Semana tá passada pensando. ou é essa semana? Essa uma, não foi. Teve essa... uma fase aí que a gente andou. Você não tá com cara de quem transa essa semana. É que eu, vou, vou, eu pretendo transar hoje. Vamos ver se ah, vai dar certo. Oi, Puxa. <laughs> Tem vinho, hein, cara? Leva vinho. branco. Leva um vinho e fala: amor. <laughs> Mas, porra, aí estão aí toda quinta. Só quinta-feira vocês fazem show juntos? É, quando a gente vai fazer show fora? A gente foi... tava em BH agora. Sexta-feira apresentando... a gente fez, pô, Minas Centro, teatro lindo lá de. Acho que o teatro mais bonito que tem lá. Em... Tem o Palácio das Artes também, mas o Minas Centro é lindo. Teatrão lotadário, Até agora o não tá falou onde é. Fica no centro. É Minas ah, é é Não, em BH. Ah, em BH. Eu quando a, a gente Sexta-feira né? é. sexta nós fizemos BH. De vez em quando a gente dá uns tiros de viagem, assim, sabe? De acordo com a agenda dos três. Assim. Mas na quinta é no MyFucking o Comedy o, o do Danilo que fica ali perto do MASP. Eu sei qual é, eu acho que eu já. É perto do Bela Paulista, não é? É. Mais ou menos, sabe? Ah, é, é, é bom o um hambúrguer. Mais do lá. Do Masp. Você vai curtir o hambúrguer do Danilo, cara? Eu já, eu, eu, é ele, eu já comi porque ele já mandou é. entregar aqui. É. Não, Caraca, é, é longe? Pra... É. É. Chegou frio o é é negócio. Né? Não, é um madeiro que é o The Best Burger in the world. Mas é bom. Eu queria trocar ideia lá com, com Caralho, o Durski. O Durski tem que vir aqui um dia. Mas né? é que ele parece. Às vezes que eu que a galera entrou em contato pra trocar ideia com ele, parece extremamente metódico, com um o horário, por exemplo. É, ele dorme muito cedo. Então. Ele é que 5 da manhã ele tá correndo. Esses caras rico, né? Ele tá ganhando milhões, então, ele não cara tá que trocando então, ideia, entendeu? Quando vocês, quando vocês ficarem muito ricos, só ficar excêntrico assim também, tipo, 5 horas é, da manhã não e às 7 horas da noite? vou ficar rico. Desde que eu conheço ele, ele é assim, cara. É? Ele dorme cedo. Ele não conseguia ir nos risos. Uma vez ele patrocinou o Risorama e ele não foi nenhuma noite, porque era tarde pra ele. Eu pago pra não ir. De onde tu conhece eu esse cara? De, onde tu conhece, cara? de Curitiba. É de lá. Tu conhece o cara? conheci ele lá? Conheci ele, eu conheci ele na planta. É, porque o Júnior, quando eu conheci o Júnior Dursk, é. ele não tinha o madeiro ainda. Ele tinha um restaurante polonês. Você é? lembra os caras que às uhum. vezes eu levava vocês lá no restaurante polonês, que é o Dursk, que hoje existe ainda. Deixou de existir uma época e agora voltou. No restaurante super cinco estrelas lá de Curitiba. É, é o, du, é o Dursk, comida eslava, assim. Entendi. Eu gostava de ir no madeiro que tinha ali na frente Mate... do Hartmann, que era perto da minha casa. Chegando Cê, em Santa Felicidade. Tem. Ainda tem esse. É. É. E o. E o primeiro, primeiro lá na. Você conhece bem é Curitiba, né? Não, eu conheço Santa felicidade na eu lá. Jaime Reis, não tem aquela praça, um pouquinho antes da Praça Garibaldi, uh -huh. lá em cima, que eram as ruínas de São Francisco, uh -huh, sabe? Uh -huh. era, aquele, aquele era o primeiro. É? Que deu origem, que inclusive é um Eu já fui nesse também, é animal, tem um... Esse é diferenciado, esse é. chama Madeiro Prime, é, né? é. lá tem comidas que não tem nos outros Madeiros. Eu fui nesse uma vez, eu e minha esposa... Tem costela borboleta, é. tem baião de dois, tem umas coisas muito doidas. Foi nessa. o Venom e a, a esposa <coughs> dele também, e, na, e o Monark, na época, a namorada dele, eu acho que foi também. Daí a gente foi nesse daí. Esse daí é o, é o Madeiro Prime, só tem em Curitiba. Animal esse daí. uma borboleta... É, incrível. É bom demais. É que, Puta, bom, é sabe bom como é que é? Lá em, lá em Curitiba, lá os caras é o bagulho dos caras. É verdade, é. tem é? costela 24 é. horas. Já Mas antes de preparar, o que é? Um casulo que ele. Tu já levou ele no gato preto? Não, é duas é, horas da manhã. Parece uma borboleta, ela fica aberta assim no espeto. Não, é uma, é uma costela. É. É. Só que ela, é, o corte dela lembra uma borboleta. Lembra uma ah, borboleta? Entendi. Fica... Não, pensei que era um casulo que eles guardavam, trazia e ela. Não, não, é uma costela, não. Tu já foi no gato preto lá em Curitiba? Não. Lá dá pra você comer costela de boi ou de adão. O gato, é, o gato preto é a UTI da noite do Curitiba. Não tem nada pra fazer, mas o gato preto. É que lá em Curitiba tem uns costela, umas costelas que ficam 24 horas, tá ligado? É, e o gato preto, as putas vão por é, amor. Se é. você pegar uma puta lá, é porque ela gostou mesmo de você. É, não é, é mesmo, Diogo? Ela. Nem é porque ela quer uma carona não, até. Não. É, sei lá. Não, é, até quatro barras. É. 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 O Diogo falou que eu sei dos podres dele, ele vem e solta essa. Ele sozinho. Ele sozinho. Mas não é, mano. não ah, mas tinha mas um a Love cara... Story. Mas a Love Story era isso. Se você fosse na Love Story, se você se desse bem lá, a menina não era candidata. Love Story era uma casa que tinha aqui em São Paulo, que agora foi reformulada, agora ah. é outra proposta. Mas naquela época, ah, que o Mike falar, Tyson porra. foi, lembra? A Love Story, ela, ela era tipo After... É, é o After das baladas, das né? Das baladas. Uh -huh. e, as menina, e as meninas... E as modelos que dorme durante o dia... Uh -huh. Ela lá na Love Story, só que era um momento de lazer delas. Elas já tinham trabalhado. É o trabalhado. final da elas noite. Já tinham cara. trabalhado, então elas estavam ali para para diversão. Para curtir. a diversão. Então era um tipo se você se desse bem na, na Love Story, entendeu? Era um Entendi. bônus. Entendi. Você não teve um otário que pagou, né? Entendi. É. Bom, pega um pouco babado mas teve o um otário que pagou, né? Cara, eu já fui na Love Story, eu acho. Será é o lugar que eu tô pensando. Divertidíssimo. Não, porque era onde os humoristas iam depois fazer show, né? Eu fui, é, acho que uma vez lá. De... Não era casado naquela época. não, não era puteiro lá, né? Era, não, era... não era puteiro. Então, era mas uma, o Gato era Preto uma, não, era é uma... não é puteiro também. É uma é. costela. É uma costela 24 horas, fica um cara no teclado, Exato. tocando no Lago Azul, sei lá. É, tá Lagoa Azul não. De... Boate Azul. <laughs> boate Azul. Os caras to, tocando Boate Azul e, e esses caras dançando de roxinho colado, parado, é? né? Olha só, é, pô. Ah, tá. Exato. E aí tu, e aí é isso, né? Aquela Lago parada tu... azul. É, Lagoa Azul. <laughs> Foda, tu tem que levar depois em quatro barras, né? Exatamente. Tu já foi levar alguém em quatro barras? Os caras tinham um texto de uma menina que ele teve que levar longe, né? Porra, nossa senhora, Ele eu nem lembro, mais. Do... <laughs> Ele o Diogo falou de um texto lá de 2006, uh -huh. cara. Fagoso, é mesmo, cara. Uh -huh. fala que a mulher é tanque, você tem que gastar um tanque pra deixar entendi, ela em casa. <laughs> lembra, lembra que tinha uma música da Morango do Nordeste? Kiko? Uh -huh. Com essa mulher Sim. eu vou até pra guerra. Aí os moleques, ó, cara ah, deve ser muito feia, mano. <risos> <risos> É bem isso, mesmo. É por aí. Mas eu gostava muito de Curitiba, cara. Eu nunca fui no Gato Preto, mas eu já fui nas nos outros com mais outras costelas que tinha lá. Uhum. Tipo, de madrugada tá cheio Diana de fome. Kennedy né? Eu não, então, como saía de Santa Felicidade, já não sei direito onde eu tava Você indo. Você morava em Santa Felicidade. É. E tudo que eu fazia na minha vida era em Santa Felicidade, entendeu? Então, médico, é, porra toda era escola, era porra toda. Era uma cidadezinha, né? É. Você é muito nos Madalos lá comendo? Cara, toda, e, eu enchei o saco depois de um tempo, mas não, não é. era um problema com a comida, era um problema com todo mundo que ia lá em casa queria ir lá Madalosso, entendeu? Aí ia Aí chegou, aí, cara, de novo, tipo, todo fim de semana. Aí já tá, já entendi. Você já viu o Oil Man lá, não? Já, é? passando de bicicletinha. Pô, eu achava que era lenda isso é eu nunca tinha visto, cara. Já? E é verdade mesmo, Eu né? já vi esse cara. É o um super-herói que nunca salvou ninguém. O filho do caralho, o cara, cara de sunga é. vermelha. Meu, que coisa ridícula, cara. Não, e ele se acha um sex symbol, né? Ele existe ainda? Ele existe. Ele é? tá Quem ali, será né? o, o. Será que ele tá preparando o filho dele Para ser o próprio o, oilzinho man. o Oil son. <laughs> tá ligado? Oil, son. oil boy. Oil boy. Oil junior, tá ligado? <laughs> Cara, você que é da internet, Curitiba é uma puta fonte. É, de, a Rússia do de, Brasil é a de, é Curitiba. Mesmo. Cara, que louco. Só cont, acontece. Cara, tem um, um, um Twitter. Plantão. Você falou do cara do bíceps você eu comecei a lembrar das coisas é, de Curitiba. Tem umas paradas doidas lá. Lembra que o Cid do Salvo, ele sempre botava umas paradas. Da, Zoava lá de Curitiba, é. cara. Sempre então, tinha. tinha um Twitter lá, eu não lembro, acho que era Plantão 90, é isso, Vital? Um, um perfil que tem lá sobre. É para dar notícias de coisas que acontecem em, em Curitiba uhum. e região ali, mas basicamente Curitiba. E a notícia é tipo, caiu. É, é, o senhor caiu na rua, no batel, é, samou a caminho. Que louco. Era assim as notícias dos caras. E de vez em quando vinha uns absurdos, ficava, caralho. Tipo, a vaca empurrou o cara de cima do viaduto. Caralho! Cara, a Tibaia tá meio assim, sabia? É? Tá, tô, a galera tá transando na rua, é muito louco. Eu fiz dois vídeos falando disso: que a galera tá transando na rua, assim. Tudo. um é, fazendo vídeo pornô, tem velho Na rua, na rua, na praça. Ar ao, ao livre e de manhã um negócio bizarro. Procura depois na, na internet aí, quem eu, tiver. Bom, tu falou que era uns véio não, Tem tudo, velho. Se não, não, tem velho. A mulher, uma véia fazendo um boquete, tipo, véio, na no meio da. na praça. O cara arranca e ela manda. Cara, é um negócio bizarro. Gente fazendo vídeo pornô, é um negócio muito louco, cara. Não sei o que tá acontecendo com a Já entrou sei. nessa onda? No que na, de fazer. Porno na rua, em Atibaia? Não, pornô, não, mas na Pedra Grande já rolou. <laughs> na pedra grande já rolou. É. Pedra grande. Né? Onde é Pedra, pedra grande, grande? Cara, é um eu tava transando e comecei a ouvir. Uh, era o vento entrando no meu rabo, cara. <laughs> uh, Os caras pulam de Azadelta, não é? É lá mesmo. É, exatamente. É pedra grande. Onde é isso? Eu também não sei. Porra. É um lugar turístico de, de Atibaia que a galera vai lá. É tipo... É, é galera, essa delta, galera. A Atibaia ficou onda. conhecida, na verdade, por conta disso aí, né? Tem as flores de morangos, mas. É, agora Não. teve um upgrade, né? É. O Atibaia ficou conhecido pelos pedalinhos. Exatamente. Tá. Exatamente. É. É. Acabou com a fama do morango. E o Queiroz também, cara. Queiroz também, né? Porra, é muito eu muito. lembro que quando o Queiroz apareceu lá, eu fiquei, nossa, é tudo em Atibai. Irmão. Tudo, cara. Tudo. Não quero ir pra lá. Parece bad trip, só tem safado. Pior que é legal, a cidade é legal, cara. Eu gosto de Atibaia. É legal, é legal. É legal. Eu gosto muito de Curitiba, cara. Eu voltaria pra lá facilmente. Eu moraria em Curitiba. É uma cidade que eu consideraria morar quando for velho. E você é. gostava do frio, que é frio caramba? Para mim era né, uma das melhores coisas, pô. Você não gosta de calor. Porque o fato, assim. Você é do Rio, cara? Mas aí no Rio, você tá lá no, você tá lá no, no Caixão, você tá no Meier. Você tá andando a Dias da Cruz do Meier, assim. E o termômetro tá marcando 42, 43. Não é maneiro. Ah, entendi. É calor demais. É né? calor demais. Você não eu vive sem estar ar-condicionado. Aí é foda, ah, entendeu? Isso aqui. É, aí né? a conta de luz é um absurdo. É tudo foda. Tudo. Pô, mas daí o Rio. radical oposto. Você é é um lugar que é frio. Então, mas só... é que eu não sabia que eu ia gostar também. Ah. Eu mudei, mudei para. Eu fui lá visitar, fiquei lá um tempo, um pouquinho antes do inverno. Quando eu me mudei, eu mudei bem no inverno. Daí eu sofri. Aham. Mas aí também acostumou rápido. Hoje eu sinto menos frio do que calor. Eu morei no Rio também. Aliás, é. minha filha é carioca. Minha filha nasceu lá. E eu sofria também. Pra Calo trabalhar era. É, o rio é legal pra você curtir. É, cara. Pra é legal tu, pra, pra tu pegar e ficar ralo, na praia, é, é, legal. é legal. Exato, pra, pra Agora, pô, pra front. tu morar lá no Jacaré, do Caxambi, aí eu não sei. Eu morei lá pra quando fazer a série. Aí era tranquilo eu passava o dia inteiro no estúdio, era ar-condicionado. É. Lá na Barra. Tá. É, aí é legal. É. É legal. É, não sei, eu não conheço tanto o Rio assim. Não, então, a primeira básica... vez que eu fui no Rio de Janeiro, eu falei, caralho, eu tô aqui no Rio de Janeiro, eu vou pra praia. Aí eu tava indo pra praia, não tinha ninguém na praia. Falei, caralho, a praia é minha. Toda. Na barra? Não, na praia. Não sabia onde. Sei lá onde. qual praia. Falei, exatamente, <laughs> na praia. Tinha ninguém na praia. Falei, a praia é minha, que foda. Eu indo de sunguinha aí, inocente. Assim. Acho que era do ano 2000. Assim. Aí um cara me parou e falou, você tá indo pra onde? Eu falei, caralho, eu vou ser assaltado agora. Só porque eu tô indo pra praia. Eu tô indo nadar. Você indo nadar? Sério. Isso aqui é laranjeira, meu irmão. Ah, Eu tava na Laranjeiras Entendi. e eu jura, eu fui praia, a tem... água, falei, vou cair. Mas tem é praia é eu... Laranjeiras? Ah, por exemplo, praia de Botafogo, galera, não, não... Mas ali é a né? Ali, não. Então, mas é que você... pois é, a galera não pula ali. É, então, pois é, é. por isso que eu tava Tem água, mas eu... a galera não pula. Né? Por isso que a praia tava livre, não tinha ninguém na praia, porque, <laughs> porque a galera <laughs> não pula ali. Exatamente. E eu achando que eu tava arrasando. É, a eu gosto daquela escola de teatro lá, Cal, sabe? Ah, que... Onde que fica isso assim? aí? Fica Laranjeiras? É. Laranjeiras, é. é. Faz tempo um pouco que eu não vou lá no Rio. Eu vou lá, geralmente, é só uns bate volta rápido, fazer o que tem que fazer e sair fora. Eu tô aprendendo Como a gostar daqui, mano. lá que fica o bop. É. O bop fica laranjeiro, É. Eu passava ali todo dia para ir trabalhar descendo, saindo do Santa Bárbara. Ah. Que é um túnel que tem ali, sai é, aqui. Tem o um, um um rebolso de Santa Bárbara que sai da Zona Norte e vai pra zona sul, tá ligado? É, tanto que eu falava, pô, lá do outro lado do, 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 do túnel a vida é diferente. Tá ligado? Porque é mesmo. Tem um upgrade que você quer, não? Tipo assim, o fogo é foda. Você já conseguiu alcançar um negócio muito foda. Tem um upgrade. Eu tava em Austin, Austin tá... semana passada. Já falei, puto, o Igor é foda. Ele tava em host semana passada. Eu tava. Puta, ali. <laughs> não, pô. É. Mas eu fui fazer um bagulho específico. Ozias, assim, de sacanagem. É, inclusive, eu tava lá, de certa forma, a trabalho. Entendeu? Certo. É. O que, que eu quero falar? O que que falta, cara? Olha, tem umas partes que eu quero fazer que são fodas. Entendeu? Eu, te... eu tenho. Eu tenho um. Tem um bagulhinho que é... Eu quero ver qual, quais botões que eu tenho que apertar. Eu quero ver se eu consigo fazer na internet o que o Flow já fez uma vez. Tá ligado? Uhum. E é difícil pra caralho. Que é o quê? Pra Que é começar um mercado novo. Uhum. Tá ligado? Ah, pode crer. Começar um mercado. Tipo, não existe um bagulho. E a gente trabalha, trabalha, trabalha. E a partir de certo ponto ele existe. Que foi o que uhum. aconteceu. Uhum. É. Né? Mas é muito complicado fazer... Especialmente quando você. O que acontece? O, o, uma, um dos temperos para o Flow dar certo foi ele ser o nosso plano A, B, C e D. Ah. Só tinha esse plano. Mas vocês não inventaram o podcast. Não, não, não. A gente não inventou o podcast. Mas, mas, não sabe... é legal você começar <laughs> prestar atenção em referência de coisas que estão surgindo agora, que são legais, que de repente às vezes você se Então, mas é referência. que aí tem um outro filtro, que é o que eu quero fazer. Uhum. Entendeu? Sim. Tipo, eu não quero. Fazer qualquer coisa. Eu não quero. Seu palhaço da parada dançando no TikTok. Entendeu? Não? Não é minha praia. Como você não entendeu? acha que seria legal? Sem camisa. Ou assim, com a camisa, tipo aqui, um nó, assim, você dançando. Você não se vê? Mas depende um pouco da dança, né? É? Qual tipo, dança? Bolero. falando de bolero. boquinha da garrafa ou bolero? Bolero. É, ver você não. malhando lá com o Cariane já foi um negócio que já fora da caixa pra mim. Falou, pô, o Igor não era essa pessoa. Uhum. Você não era essa pessoa na é. época não. do Flow então, então, isso daí a foi. A gente uma... vai mudando. Mas né? esse, esse bagulho aí do, de, desse conteúdo que a gente criou na academia que virou. Que bom, que levou o Danilo Gentili pra academia, né? É. É, um, é um, um meio que um teste de. pra ver se. Um... É um teste de conceito para ver, cara, será que a galera assistiria a um conteúdo parecido com esse aqui? Vamos fazer? Ah. E, aí, e aí agora eu tô numa vibe de... Eu, cara, tem uma, várias paradas que a gente tá planejando fazer para os próximos meses aí, uns, uns pilotos para ver o que acontece, uhum. tá ligado? Mas no, nesse primeiro momento sem muita pretensão, Isso aqui. tá ligado? Vamos... Por que quanto tempo você tá aqui? No Flow? É, fazendo. Cinco anos e meio. Cansa, não chega uma hora que você fala. Que... Cara, todo dia eu converso com um cara foda, né? Então... Porra, mas se não chega uma hora que você fala, eu não quero falar sobre esse assunto. Tem, tem cara que eu não tenho. Ó, confesso que existem programas que não precisava existir. Tipo, eu... nós. Cinco aqui, nomes. Hoje. Cinco nomes. Tipo, nós não, aqui. Não, não, não. Tipo assim, ó, por tipo exemplo. Tipo, nós aqui, hoje. Não, ó. O <laughs> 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 que acontece? quando Eu, eu sei que to, toda vez que eu falo isso, o cara acha que é pra ele, mas não é. É, é que assim, tem, tem, tem uns programas que. É... Eu tenho que fazer três episódios com convidado por semana. Porque é assim que o YouTube funciona, tem a rodinha, é. tá, não sei o quê, né? É. Mas se eu conseguisse emplacar uma outra parada que eu tô arquitetando, eu ia conseguir fazer só os que eu realmente quero fazer. Isso aqui. Tá ligado? Uhum. E eu acho que isso sobe a qualidade do produto. Uhum. E eu gosto da ideia da escassez também. Uhum. Tá ligado? Ser é um bagulho, pô, pra tipo. Um momento legal, pô. Tô trocando a ideia maneira com os caras aqui. Eu não queria que isso fosse é, em escala industrial. Sim, total. Então eu tomo esse cuidado aí para não virar indústria. Porque já virou Teve uma fase que era. Uns dois, dois anos e pouco atrás aí, a gente passou por uma fase que. Vamos fazer cinco por semana e foda-se. Uhum. Tá ligado? Mas aí começa a ter umas conversas merda com os convidados que. Não é nem que o convidado é merda, mas é aquele. O cara, ele virou um entrevistadão, ou então ele virou um palestrinho, uhum. uhum. tá ligado? Sim, então, sim, sim Por quê? Sim. Porque a curadoria foi feita de um jeito mais relaxado. Uhum. Uhum. E eu tento evitar esse erro. Saquei, saquei. Sabe? Então, se, é, se os bagulhos que, que eu tô arquitetando no canal do Flow funcionarem, o caralho, vai me dar a possibilidade de fazer flows melhores. Uhum. E é aí que eu quero chegar. Com o Flow Podcast. E aí tem as outras doideiras, né? Que a gente quer fazer pôr no mundo aí, porque tem muita coisa legal que ainda não puseram no mundo. Aham. Uhum. Né? Porque, pô, tem é porque isso. Mas pra né? mim é pra serve dinheiro? Hã? Dinheiro serve pra quê? Pra tu ficar mais rico? Pois é. Serve pra você fazer uns troços foda. Pois é, é. para você né? reinvestir. Porque assim, ser rico é legal. Ter o carro que você quer é legal, mas você precisa mesmo de um jato? É, mas chega uma hora. Você precisa de duas, três casas? Você precisa, precisa disso? Essa pergunta é pro Pablo Marçal, cara. É, eu não eu acho, acho que precisa de uma Ferrari. É. Não precisa de uma Ferrari. Se for teu sonho, eu entendo. Sim, sim. Entendeu? É. Agora, duas Ferrari. É. Aí, teu sonho é ter duas Ferrari? Cara, tem um cara no meu condomínio tem uma Ferrari e ela nunca sai de lá e eu não entendo por isso. Olha, por mas eu quê, vou cara? te falar. Eu tenho uma Mercedes SLK 200, que é ah. uma conversívelzinha, 2009. Ah. que assim, eu quase não dirijo ela não, mas é que eu queria muito ter esse carro. Ah. Então eu entendo um cara que... Que tem um sonho, que é ter um tênis fora. O cara quer ter uma. Não, eu vou parado, tá com meu irmão. Meu irmão diz, é. tá ligado? Mas mas eu Terror não, não tá uso com... muito. Tem irmão deve estar tá comendo um povo aí. Nossa, né? meu irmão deve. Nossa, o banco de cor da Mercedes tá, tá com chão. Então, eu, eu já cruz. falei pra ele que ele anda errado, ele anda com capota. Eu falo, cara, anda sem capota. pô né? É um conversível o negócio, Porra. cara. Lembra, ele vai, vai pra vai para Mas Holanda, essa Ferrari não sai de coisa. lá, cara. Ela tem uma capa aí o dia inteiro. É pequeno pra transar dentro, mas quando sai, transa, né? É. O que, que ter falar? Não, que a Ferrari tá lá parada. Eu tenho uma capa em cima da, da Ferrari. Ele tira a capa para dar uma limpada e volta, coloca. Ele nunca... Nunca. Faz, sei lá, 10 anos que eu moro lá. Ele nunca tirou de lá a Ferrari. E tem que usar, porque senão fode o motor, Claro, né? lógico. É. Óbvio. É que esses carros aí tem uma outra característica. Posso estar falando uma grande merda. Mas eu sinto que esses carros assim, uma Maserati, uma Ferrari, esses carros que tem um valor de coleção, é. eles tendem a valorizar, pô. Ele tá envelhecendo o carro? Então, hum. gente... Eu acho que aquele carro ali Ele se torna Se ele não sai com o carro Ele não bate com o carro Ele é também uma peça Também usa as partes móveis Também nada disso Faz a manutençãozinha ali Mantém o carro legal é E diferente ele diferente Quando o carro tem uma grife assim Ele é diferente. É, ele um, tem um valor É, é. diferente de um Corsa É né? É como uma guitarra Fender Você, é, você não gosta de Corsa? É. Gosto tá. é. Gosto tem bastante em Corsa Não coisa. tem a ver, né? Nossa, cagaram, por exemplo Da guitarra Fender Ah, vai Guitarra Fender é, vai eu, lá, Vamos lá, já O é foda, cara <laughs> Agora fudeu, que eu tô curioso saber Sim. qual... E aí ele vai mijar quando ele voltar. Ih, demora, é outro assunto. Cara, exatamente. É, velho é. mijando. Pois é. Nossa, tem que ajustar o saco. todo dentro da cueca. O saco fica grande. Não, tem eu as... lembro do meu avô, por exemplo. É um sacão. Tá Não, e tem as gotas que fica depois Puta, pingando. Cueca, e tem cara. que esperar. Exatamente. Ficar velho é foda, né, cara? Não, mas o Diogo é músico, né? Ele é... Ele, ele tinha uma... Uma... um estúdio de... De fazer jingle e tudo mais. Eu, eu lembro, acho que ele me falou uma palavra. Ele fez coisa assim. pra caramba aí de jingle. Legal, acho que é por isso que ele entrou no assunto aí do, do tu, Fender. Tu tem 45, tu falou? 45 eu falei. Passou a crise dos, dos 40? Qual que é a crise dos 40? Então, você teve alguma? Acho que, não sei. Você, você teve qual? uma crise dos 30? Que é umas bad trip constantes sobre um assunto recorrente? Não, não. Cara, acho que eu sou bem resolvido que bom, cara. cara. Que eu sou bem, eu não tem problema, não, cara. A minha primeira, com, com, quando eu tava foi um pouquinho depois de fazer 30, eu comecei a pirar que eu já tinha vivido um terço da minha vida, na melhor das hipóteses e numa hipótese muito foda, inclusive, ah. e eu só trabalhei e estudei. Ah. Tá ligado? Aí eu, puta, caralho, vou ter que fazer uns bagulho mais legal, né? Criar umas paradas, pôr uns bagulho no mundo aí que não é tipo, eu. Na, só CLT e estudar. Ah, não, sim. Não sim. parece muito. É, é, Foda, é. tá ligado? E aí, agora com os 40, eu entro numa pira de caralho, será que eu tô no caminho certo, mano? Será que ah, é isso? Ah, porra, agora? Então, mas é que, é que, é que não, não, tem... precisa ser, não precisa ser. Ah, fazer sentido ou ser conectado com a realidade. Ah, tá, a cabeça entendi. do ser humano é foda. Entendi, entendi. Né? Então, não, acho que eu tenho acho que um. O cara, uma... me perguntar, tu pensa em desistir? Eu penso, desistir todo dia, pô. Entendi. Mas não quer dizer que eu vou desistir, né? Entendi. Não, acho que o um medo que eu tenho é parar de, sei lá, perder o talento, sei lá, para, parar de fazer show. Perder o talento não existe, né? É, então, sei lá, mas é essas pirra, você falou de crise que não precisa ter coisa com a realidade acho que é por aí. Porque cara, é a única coisa que eu sei fazer, é a única coisa. Eu não tenho que ser fazer mais por nenhuma. Biscoito, biscoito eu sei fazer também. <laughs> você mas... sabe um feijão não. Oi? Um feijão. Feijão? É. Biscoito de feijão? Não, feijão, feijão mesmo. Feijão feijoada. Normal. feijoada. Não, você sabe fazer? Não. O cara, não sabe fazer nada mesmo, né? Panela de pressão? É, é. Hum, não. Totalmente. Eu nem gosto de feijão cara. Por que eu vou aprender assim? a fazer feijão? Cara, você é um ser humano estranho, né? Eu, porque eu não gosto de feijão E não gosto de futebol Não gosto E só bebe quando transa Exato. <laughs> Pô, eu sou o único, cara Eu tenho a minha aspira, meu tem gente que gosta de guitarra Fender. Verdade que não... dá um puto exemplo, todo mundo cagou. É, né? exatamente. Não, assim. a, a guitarra, né? Uma, as guitarras de grife, assim como o Gibson, a Fender, elas têm um valor... Que a, a, a idade agrega, entendeu? Sim. Então, às vezes você pega lá uma... Porra, o baixo do cara do Red Hot Chili Peppers, você vê que tudo lascado e tal. E aquele baixo tem uma história, entendeu? Ah, é do cara do Red Hot. é? Sabe? Não. É. Você pega a tá. Fender do cara que não, toca... Mas, não. mas eu digo assim, o, o cara quer aquele modelo de baixo do cara do Red Hot. Ou então, uma guitarra que era o mesmo modelo que foi do cara do Led Zeppelin. Aí você pega essa guitarra hoje, ela, te, ela tem uma história de vida, saca? é a sonoridade vê, específica. Você vê aquele programa de business lá que o cara fica trocando, como é que chama lá aqueles que cara é tá guitaca é boa, cara, sabe uh -huh. <laughs> aqueles programas dublados com trato feito. Ah, tá. É não como sei que é, se é Gibson, mas pode ser, certo? Ele pode <laughs> estar me enganando, cara. <laughs> Cuidado, eles... eu vou chamar os tiras. <laughs> eles ficam analisando tá então, Eu posso estar caindo em um golpe, não tenho bem certeza. <laughs> e às vezes é um golpe mesmo, mas às vezes é uma guitarra que pertenceu ao Eric Clapton lá, e aí tem uma história e tal. Mas a guitarra tem isso, cara. Poxa, tem, tem guitarras que se encontram em, em lojas de. Que, tem umas lojas de música e tem umas lojas de grife de música. Quase um brechó de instrumentos, assim, que você acha um. Uma, uma guitarra que tem um valor agregado, assim, de, de leilão, sabe? Uh -huh. Que é um absurdo, que é o um preço de um carro. Sim. Então é, eu acho é. que é isso que acontece com esses carros que tem uma assinatura, né? Que nem Ferrari. Uh -huh. né? é, é que você falou, não acontece com Corsa, não acontece com não carro. Não acontece, né? Até porque esse carro aí encostou, ele... eu tinha um Ford K2009, <laughs> que de 13 Eu sabia que de 3 em 3 meses tinha que parar para trocar a válvula termostática. É. E três em três meses eu tinha que trocar. Que era uma peça que comprava de fábrica, ela era de plástico. E era um troço que ele dava com água quente. Muito quente. Então de três em três meses ela estourava. E, e a peça original, isso que era foda, eu ficava puto, mano. Puta merda. Foda é. de cara, né? Esse é carro, carro popular, meu irmão. Eu, é. ó, esse, esse carro, sabe como é que esse carro acabou? Eu tava indo trabalhar quarentinha por hora. Uma ruazinha lá no Rio, saindo na Ana Nery rua Ana Nery, lá no Rio. Assim. E aí, ela uma rua que dava a mão só pra lá. E aí, eu tava me minha... aproximando... Tinha aqui um posto de gasolina desativado e um ônibus parado. E eu tô vindo aqui, né? No meu Ford Ka, quarentinha, pá, indo pro trabalho. E aí, aqui tinha uma esquina de uma rua que saía na rua que eu tava. Ela era contramão para entrar, uhum. tá? Saiu uma Kombi desse posto desativado de trás do ônibus, no foda. Esse cara só saiu, você atravessou, Ush. pra entrar na contramão. Tá ligado? Uhum. Cara, eu tava devagarzinho, ainda freiei, pá... Deu encostadinha no cara ah. que quebrou o meu carro inteiro. As rodas ficaram tudo tortas assim. Porra. O cara da Kombi ele chegou com um cabo de vassoura assim, enfiou na roda que assim, desamassou e foi embora. O Caramba. meu carro acabou. Meu Deus, gente. Ficou um ano parado a porra do carro. Porra, é muito ruim então? Carro popular quebra de encostar, mano. É, é muito louco. Isso, é e, e assim, era, um, era um Ford K 2009 em 2013, vai. Bom, depende Capose. do carro, né? Os, os antigos tinham... Eu tive um Gol Bolinha. Nossa, cara. então uma cacetada uma bolinha, vez. Bolinha. Gol Bolinha. É. Não, mas tu vai, pegar, vai dar uma porrada dessa num Fusca que tem um puta de um é, para-choque? É. é outra é. Assim história. É, assim é. é é. um Transformer o um negócio. Vocês não pegaram a época do carro álcool, né? Que se tinha Meu que, pai tinha um Del de Rey. Tinha injeção, tinha é. injeção. Putz, tinha que esquentar. Você deixava ele esquentando é, na garagem. Na nossa... Cara, Curitiba. Imagina o frio, cara. Pois é, né? Ou oh, vai sair daqui a meia hora ou deixa ele lá já ligar o carro. Eu, Nossa. Você tinha que puxar uhum. o injetor. Uhum. De, o afogador. De, o afogador. É. Aí se ligava e deixava. Puta, ele via aquele cheiro de álcool. Quase que eu morri uma vez na garagem. Que tempos, cara. Puta Meu pai que... botava um pouquinho de gasolina, injetava gasolina é, na parada. É, tinha que botar é. um pouquinho de gasolina. É. Mas aquilo era só para dar uma, uma lumbra, né Qual carro que tu tinha álcool? Cara, tive um Uno e também um golzinho. É. Mil. É. Meu pai tinha um Del Rey. Assim, o pai Caraca, comprou Del um Del Rey, Del Rey 85. Rey. Era carro de rico, hein? Eu nasci em 85. Ah. Tá? Aí eu lembro: é, meu pai comprou um Del Rey 85 em, sei lá, 90 e pouco. Mas tá como ligado? é que você lembra do carro em 85? Porque, porque, então, eu não lembro dele em 85. Eu sei que ele era 85, você nasceu no Del Rey. Não, eu sei que ele era 85, <laughs> mas ele foi comprar. Machado ele não comprou ele em 85. Ele comprou em 90 e pouco. Tá um Del Rey prateado. O carro, cara, usou até acabar, mano. É, um duas portas, tá ligado? Não tinha ar-condicionado, não a tinha toca-fita, não tinha nada. A maior novidade do Del Rey, eu que lembro quando surgiu o Del Rey, cara, porra, ah. o relógio do carro era digital. Era um relógio digital. <laughs> isso era muito foda. É, era cara. demais. Porra, um relógio era um puta assim, cinzeiro na porta, tu empurrava que assim, é saiu um cinzeiro. Tá Outra época. E aí, depois de muitos anos, 10, 15 anos com esse carro, meu pai vendeu. E comprou um Del Rio 88. Que também usou até acabar. Vendeu por mil reais o carro. Meu Deus. <laughs> Caralho. O carro deu um caô, ele levou no carro. O cara, porra, não sei o que. Pra consertar isso aí. Pô, quanto é, quanto é, que, quanto é que tu me dá nesse carro? Pô, te mil reais. Me dá aí. Ficou lá já e foda-se, tá ligado? Caraca. Mil reais, sim, Eu tive um Fusca, famoso, cara. Primeiro carro foi Fusca. É. Coloquei 13 pessoas lá dentro. Aliás, Mentira, uma vez. É carro de palhaço, porra? Seríssimo Uma vez, <laughs> é seríssimo isso. Uma vez eu fui na Luciana Jimenez e o Diogo tava lá quando ele trabalhava. Eu trabalhava, trabalhava lá. com a Luciana Jimenez. Ah. E eu escrevi. não um... disso? Sim. Não, fazendo o quê? Eu que... era o Loro José dela, assim, tipo. Eu ficava numa bancada, assim, ela entrevistava e eu ficava dando espetáculo, assim. Tipo um co-host, mas que entrava de vez em quando só. Era maneiro? Caralho. Tu tava lá em alguma vez que o Bolsonaro foi lá? Não, porque o Bolsonaro só ia no Super Pop, nesse ele nunca foi no By Night. O By Night ah, era um talk tá, show tá, dela. Tá, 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 que meio que ajudei a fazer esse programa. Eu com a diretora, que era a Cláudia Bexiga e tal. E aí ela tinha entrevistado. Então esse era gravado. Uh -huh. o, o Super Pop era ao vivo. Esse que ia é o Bolsonaro. Uh -huh. que é o... Botavam as discussões lá meio é, caóticas e é, crazy. né o um padre cara? com um travesti E tá. o Bolsonaro, Exatamente. Tá <laughs> Total. A Luciana Gimenez é muito responsável é. pelo Bolsonaro. Então, cara. Que bom. nem o CQC. CQC também. É. Você, CQC a culpa também. é sua. Nem por um cacete. É. Mas, mas, aí um dia, mas aí é. um dia. Aí... Mas é a mesma coisa que o cara fala de mim hoje, sabe? Não, os caras são muito loucos. O cara fala que eu dou o palco pro Bolsonaro. O cara é presidente da República. Os caras são muito não, loucos. Na época. Ele apertava um botão e ele falava em rede nacional, porra, não precisa de mim. Obrigado? É claro que a gente dava palco. É. O cara era um puta do um idiota, só falava idiotice. A gente ia lá colocar o microfone para ele falar as idiotices dele. Assim como a gente colocava maísa pra caramba, palmeirinha. Se fosse assim a Mais ia ser presidente da, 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 da comunicação e a Palmeirinha da agricultura, cara, fazendo sentido, o menor sentido, o menor sentido. Faz. Só porque a gente colocava para e outra a gente e zo... sempre numa, num tom de galhofa, claro. Mesmo, né? A gente zoava o cara. A Luciana, a Luciana não, a Luciana ela dava uma moral para ele. Eu não lembro tão bem, mas é. eu lembro que era sempre uns programa que é, valorizava o lado polêmico dele. Sim. Né? Sim. Que era basicamente o que a gente fazia com todo mundo. Era todo mundo. Todo mundo que a gente colocava sim, era alvo de, de piada. Luciano não era comediante, vocês eram comediantes. Era é diferente. Então, é outra coisa. Aliciano Mas eu acho botava que, uns barracos. Que é, os barracos. De... Um bagulho meio caso é, de família, só que é com gente isso, famosa. É. Né? Mas acho que a necessidade de colocar, né, colocar culpa. Ah, o Bolsonaro virou presidente. Quem que a gente é. vai culpar? Ah, sim. Aí coloca qualquer um, entende? É muito louco isso aí. Então, e quando Danilo virar presidente, a é culpa é de quem? É de vocês também, pô. Ficar fazendo show junto? Pode ser. É. A gente vai ser ministro do Senado? Tu ah. queria ser ministro? Já pensou o Danilo Convida? Já pensou, mas virou uma puta de uma palhaçada puta do caralho. É, né? E ele começa tipo... Diogo Portugal, ministro de quê? De terceira idade. é ministro da calvície. Do um etarismo. É. <risos> <risos> ministro do etarismo. Imagina. É. Pois é. Mas quando eu fui lá na, no Luciano de Gimenez, eu escrevi um livro, né? Chama Autobiografia Não Autorizada, que é o, o nome do meu show também. É. Aí tinha essa história lá, eles leram essa história, e aí a Luciana pergunta: você é verdade que você colocou 13 pessoas dentro de um Fusca? Eu falei, é. Isso é possível? Eu falei, é. Vamos ver se é. Aí abriu uma porta, tinha um Fusca, cara, azul. E tinha, assim, tipo, 20 meninas pra ver quantas pessoas cabiam no Fusca. E, cara, coube 13 pessoas. Ele lá dentro, colocou cara. 13 meninas dentro do Fusca. Foi demais, cara. Foi muito legal. Não cabe. Isso. não cabe? Você acha isso? Cobe, cara? Cobe? Você acha, acha isso no YouTube? Tem tudo. Você acha isso no YouTube? Tem tudo. É, tem uns programas tá no YouTube. Olha, Luciana By Night. Tá tá tá. Tá tá Luciana By Night. Ah, nostalgia. É igual a Luciana, cara. Luciana ela é bem espontânea, sabia, cara? Cara, a última vez que falou que ela é um burra, ponto. né, de É, eu falo ela é burra, mas teve o um filho com o Big Jack, foi é, burra, Big Remy é, burra, é minha mulher, é. né? <laughs> Porra. A última vez que eu encontrei com a Luciana, que não, ela é Luciana, grandona. Ela, ela é gigante, grandona. Não, ela intimida, os é, caras. Intimida, é intimida. Daí ela grandona. É. E aconteceu uma parada que eu, vi, eu olhei assim de longe assim: putz, deve passar direto por isso. Assim, uma situação meio constrangedora, que é o quê? Chegou um cara, eu não lembro quem, cara, mas chegou um cara para falar é. com ela, dar um abraço e um beijo nela. Só que o maluco era bem mais baixo que ela. Daí o maluco foi abraçar ela, vai bem nos peito <laughs> Ela é muito grande, tá ligado? Uhum. E uma situação o cara fica me porra, caralho, e ela fica, caralho, e é um é. bagulho, meio. Ela, na real, parece já tá. Puf, toda vez é isso, tá ligado? Mas de malucos. É. Fica... Eu fui dar um abraço nela pra tirar uma foto aqui, assim, eu fui, puto, de longe, tá ligado? Ela se... E usa já... assalto ainda, a lazarenta, né? É. Caraca. Muito grande. E yeah, os assaltos. Avatar. É. Ela tá no filme, no próximo. Uhum. James Cameron. <laughs> é ela. Tinta de azul, Mas... né? Pode fazer blueface? Não. O que, que os Smurfs vão sentir, né? Não é lugar de fala. É. Tem que... Tem que se ligar. É <laughs> tá desse jeito mesmo, daqui a pouco. <laughs> Porra, se tá mudando os personagens da Disney e personagens... Tá, né? Deles, porra, então... homem de preto disso? tem uma mulher lá. Homem de preto, ela, mulher lá. Porra. É, de... é um pouco demais, vai. Eu porra. acho que dá pra fazer de um jeito mais orgânico, sem forçar a barra. É, sim. Tá ligado? Uma mulher nem... trans. Não, pô, que nem que foi, fosse, quando hein? fizeram o Caça Fantasmas lá, que eram... Pegaram, tipo, não existiu o Caça Fantasmas. Aham. Uh -huh. E fizeram uma versão que eram todas mulheres, tá ligado? Uhum, sim. se amarra nesse filme e tal. O problema uhum. é que eu vi as Fantasmas. Sim, sim, sim. Tá sim. ligado? Então, esse que é o problema do caso, desse caso fantasmas aí. Sim. No, aí eles fizeram um outro depois que existiu o velho. Uhum. Inclusive, um que deixa Que é legal. Isso é legal. Isso legal. É legal. Tem as crianças, tem uma menina super inteligente, é, foda pra cá. Nesse nesse filme aí, na minha opinião, Fizeram de um jeito que é orgânico, tá? Não adianta Sim, ser... não dá você... Claro. Não dá pra você falar que o super-homem é mulher. É, tá exatamente, ligado? exatamente. Mas daí não pode. Mas nem... eu também não entendo o cara que fica puto quando aparece um super-homem do multiverso não sei o que que é gay. Ah, meu, não, né? Então, é, então. Claro que. Então, acho que o meu problema, cara, é quando você já tem uma coisa estabelecida, né? Você, sei lá, Indiana Jones, vai transformar o Indiana Jones em uma mulher, pô. Cria um outro personagem isso, que né? é uma outra arqueóloga, sei lá o que, cria uma outra coisa. Sim. Agora, se aproveitar da fama de alguma coisa pra poder mudar isso no meio, me parece até meio, sei lá, aproveitador demais, né, cara? E é isso, ser um super-herói gay, beleza, tá bom, mas, mas cria do mar... zero, não transforme o cara, Eu, não, eu curti né? a Mulher Maravilha e nem por isso eu fiquei gay por gostar da Mulher Maravilha, entendeu? Ficou. Exato, pô. Será? Você ficou, ficou um <laughs> Aquele laço. <laughs> um bondagezinho, né? <laughs> Tem mensagem pra nós aí, Vitão? Tem algum áudio? Áudio? Eu Gostava do, então, do tem... laço da verdade. Gostava eu laçava os caras e, e o cara falava a verdade. É, é da É, pô, isso daí é clássico, pô. Tu assistia a série não, live esse é, e é Casamento. Action, né? Oi. Ah. <laughs> Tu fala a verdade no teu casamento? <laughs> Só quando Não ela tem. Não fala. <laughs> Só quando <laughs> ela perto. Só quando tem arma envolvida. <laughs> Só quando tem o que? Arma? É. Caralho. É Porra. Faca. É. Vocês me deram um vinho de presente? Eu vou Sim. dar pra vocês hidromel. Ô, louco. Vou levar pra, Mar... pra Marília, que me pediu. Uau. Isso é pra vocês, para pra você. Obrigado. Valeu, hidromel. Mostrei e, pô, aqui. tá rolando aí uma parada de... que tem a ver com Páscoa. É seu isso aqui? É, eu faço parte. É? É. Como? Você tá dentro? Você coloca pentelho seu aqui dentro? Não, não eu não faço, eu não, não participo de nenhum processo. Você é... É, é sócio, então? É, só. que cacau é esse que você tem a ver com páscoa? Então, paz. tem tudo a ver com paz, meu irmão. Tá ligado? E você que tá assistindo aí, tá rolando uma parada muito foda é, no Instagram do Felipe Mid. Deixa eu ver se é no Instagram, é no Instagram mesmo. Que é arroba HidromelFelipe E tá rolando ali uma caça aos cupons. O que, que isso quer dizer? tem cupom lá de 100 reais. De 50% de desconto, 30% de desconto, 20% de desconto. E esses cupons você pode usar na hora. Então, se você encontrar cupom de 100 reais, você total pode entrar no site lá, comprar um hidromel ah. e não gastar um puto. Você ganha um puto? É possível. Ganhar é possível. um puto? O, aí depende de vocês, né? Tá bom, beleza. Vamos conversar. É. Vamos falar, cadê tá. o ratão? Deixa eu falar uma coisa. Tu não tem aberto isso aqui pra eu experimentar? Depois a gente pode experimentar. Agora eu tô pedindo pros caras comprar. Ah... ah! Mas se você faz tem uma demonstração desse jogo, entendi, entendeu? eu não sabia é. que era então, tá é, você me falou já, na verdade. <laughs> eu me dei uma de louco para ver se, eu fiquei com Não, mesmo. mas você vai ter, é, tem, se tem colar, colou, né? é, Mas nós vamos, nós vamos, nós vamos. Sim, mas já. você, ó, entra lá no, no Instagram aí Dromel Felipe midi é, deve estar tá aqui na descrição, né? Não é. tá? É, e procura lá o teu o teu cupom especial, porque é por tempo limitado, tá bom? E tá chegando a Páscoa aí é um puta presente tipo, estiloso, né? Um dark cacau. Animal. Porra, animal. É, porra, demais. foda demais. Muito então, foda. não perca a tua oportunidade. Vai lá dar uma olhada. Ó, tem uma mensagem aqui do Sim. da Dani, Dani 94. Fala, senhores. Conta pra gente se já tiveram um show que deu errado e qual o motivo. Diogo, você pode falar quem vai estar no elenco do Fritada do Pablo Marçal? Sim, vai estar tá eu, o Murilo Couto, a Danúbia Lauro, que é uma menina que faz um humor bem ácido também, e o Léo Lins, que é o. Puta o, que pariu. É o nome mais pedido para <laughs> fritadas. É. E o Pablo Marçal. Alguém vai sair preso. Aí vai ter momento. uns convidados surpresa que é surpresa. Entendi. É. Daí o Pablo Marçal tem um momento que ele fala as merdas dele lá também, né? Que nem o Monarchu, sim, né? sim, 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 sim. Ele tá, ele tá dizendo que ele vai escaralhar. vai escaralhar a gente lá, então nós estamos meio escaralhados. Mas tu ajudou ele a escaralhar vocês? Então, hum, é, o fritado é um show, mas essa escaralhada às vezes ajuda, às vezes a, o fritado usa da ajuda, às vezes não usa, uhum, entendeu? Isso daí uhum. é meio que, é uma incógnita, é. entendeu? Mas eu tô preocupado porque, tipo assim, uma fretada é um negócio que os humoristas ficam nervoso né? E o Papa Marcelo tava pescando, cara. Eu fui ver ontem, ele tava com um peixe na mão. Ele tá cagando, pô, a Ele vai fretar o peixe? Eu tô com medo que ele não vá. Foi pra montanha, <laughs> né? Não, mas aí, relaxa, que ele Opa, chega de. Ah, mas ele, vai ser ótimo, não, cara. Seria um dinheiro do teria e dele. É, porra. Ele vai de Ferrari. Não, eu... Ferrari dele faz um barulho bizarro no freio. Ele vai de helicóptero. Ah, é? é. Por quê? Uma vez eu tava chegando no, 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 no condomínio lá em Alphaville é. e eu tô parado aqui assim pra entrar, que eu ia na casa do, acho que do Zé Roberto. Acho que era a casa do Zé Roberto. Na casa do Zé Roberto. Aí tô parado assim na, na, na guarita, o cara pedindo os dados, lá ver qual é, não sei o quê. Daqui a pouco passa uma Ferrari, aí vem uma Ferrari, foi um barulhão e ela freou aqui assim na guarita, fez um barulho de freio, disco fudido tá ligado? Uhum. O carro parou O cara não tem grana Pra que fazer é manutenção Que a salvoado eles vão fazer o maior barulhão Eu fiquei assim Caralho, esse cara é barulhento O Pablo Marçal Eu, ah Podia arrumar o freio, né? Pois é Não <laughs> tem Ferrari, ah. pô Não tem grana pra isso, cara tem grana pra porra Mas ele pegou o sensor do freio Antes do... Não, do ele piorou. sente aqui, ó No coração é, O é. um carro anda Só com a força da mente É, por isso carro eu... Ele não chega e fala Relaxa É isso Relax. que devia fazer Eu tô aqui é. Eu tô aqui É Eu resolvo <laughs> tá merda. Bom, mas você foi pras perguntas e você deu o hidromel e eu trouxe um outro presente para você. Ah, é o que você trouxe Você gosta de action figure, né? Gosto. Eu vi aqui, eu estudei um pouco com você. É. E eu queria trazer um, não sei se você vai gostar, é. mas eu trouxe aí para você. Caralho, isso daqui é uma Aegis do. The International, do Dota. Eu não tenho a menor ideia do que é, porque eu peguei. Tava aqui, a primeira coisa, entendeu? Então. É... Esse daqui é de 2022, eu é? acho. É. É Ué, legal. É bonito demais, hein? Bacana. Você tem, tem agora. Obrigado, cara. De nada, fica à vontade. Você tá um achando estranho? Pô, 10 anos que eu trabalho com esse cara nunca me deu um presente, os caras fazem uma cumba com o quinor. Tira o quê? Faz o quê? <laughs> Faz macumba com quinoa. Caralho. Sabe caldo do Eu sei o que é quinoa. Caldo foi caldo mas eu... na galinha. Você lembra da quinor, não? Lembro. Lembro. Lembra daquele, daquela marca que eu. Não, eu não vou lembrar o nome, mas era uma marca que eu, era um, um molho de tomate que tinha um elefantinho. Sim, Sim. Cica. Era sica. Sica. Ah. Era o um elefantinho olha do, passou de Sousa, do elefantinho. Era, era era nem... Olha Passou do elefantinho. Olha, passou <laughs> do elefantinho. Tará, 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 tará. Você, o, o cremútil na infância Sim, de vocês. Compra, mãe. Ah, que maneiro, cara. Do... A Acho a que é a cremúcio. primeira vez que eu tinha alguém que comeu cremúcio, cara. É para o lanche, petisco o café da manhã, alguma coisa. Compra, mãe. Compra cremútil É para o lanche. Lembro muito. Eu me amarrava cara. em cremútil, é. mané Pô, que era um negócio de dois, né? De dois sabores, não é isso? Não, o cremúcio, ele era tipo um requeijão. Mais ah, gorduroso. Eu tô confundido com o Ioyocrente. É, tem não, o yo -yo tem um era, era isso que ele tá falando. É, era o de é, verdade. é, é. sim, e era bom de. Era assim, era bem gordo. Sim, é, era, total. Assim, total. Parecia, não parecia muito saudável também. Não, tá com certeza não é, não tem mais, né? Até porque é. o cara, eu lembro de comprar e ele ficava no rio, o maior calor do caralho ele ficava em cima, fora da parte de refrigerados, tá ligado? Uhum. Ficava e fora da geladeira. Lá. Tava lá. Sim. E aí é <laughs> foda. Cara, que época, né, cara? Pô, uma vez eu tava no, no meu. no meu, Eu ia num lugar chamado Grêmio, né, Atibaia? É. Nadar, jogar basquete tudo mais. Aí tinha uma, uma lanchonete. E o meu sonho era comer, almoçar nessa lanchonete. Era o meu sonho. Porque todo mundo que comia lá, falava: caramba, a pessoa come, então ela fica o dia inteiro. Foda. Aí quando eu consegui dinheiro para comprar o lanche, para comer lá, eu falei: eu quero um x salada. O cara, beleza. Aí alguém grita: olha a barata. é uma barata passando em cima da chapa. O cara faz isso aqui, ó. Pá! <laughs> Ele pega um pano de chão, limpa a barata, pega o hambúrguer, pá, em cima. Ah, o fogo Cê mata, é juro de pra você, cara. cara. calor mata. Nossa, cara, cara. É, mata. Me mata, né, cara? Aí vazei, não comi Porra, meu irmão, Porra. Olha, e lá reino? no Jaca e de no Meyer... Não, eu não paguei, né? Ah, ah. Pô, no Jaca, em no... qualquer lugar do Rio de Janeiro, na Zona Norte, eu não sei como tá hoje, mas era comum encontrar um tava andando aqui assim, você viu um estabelecimento que era um monte de ladrilhinho, é, quadradinho branco aqui assim, com uns vermelhinho amarelo, azul aqui assim, pá na parede, e era, tu sabia que era uma pastelaria de chinês é. tá ligado? Porra, meu irmão eu lembro de uma vez lá no Meier, na dia da Cruz também eu fui pegar um, um, um ketchup para jogar nele aqui assim e aquele ketchup tava escroto, tá ligado? Tu é. apertava ele aqui assim, não saia nada aí é. tem que uma hora que começou a sair um bagulho duro de dentro e assim meio e porra, um amigo meu já comeu um joelho com um cabelinho todo enroladinho Aqui assim na ponta cara e tu já viu como é que é o cabelo de chinês sim é liso sim então o que que era aquilo tudo enroladinho puta merda tá era o fio do saco do feijão Gente, <laughs> né? então é, eu já comi eu comia eu ia para o largo da carioca E custava um real um cachorro quente hum. com um, um copinho de guaraná assim cara e aí nesse cachorro-quente, era linguiça e tinha um ovo de Codorna. Então tu imagina o que eu. Eu essa porra de ovo de Codorna é. no cachorro-quente. É bom demais. Mano. Eu só sei comer cachorro. -quente. E é só lá sério, isso, cara. Pelo amor de Deus. Bom demais. É só assim, é O jo... que é joelho mesmo? é o roladinho de queijo de presunto. Ah, pode querer, é. pode querer, e em Niterói é. chamam de italiano. Ah. Tá ligado? Mas enfim. É... Então, meu irmão, hoje em dia eu não sei mais, mas teve uma fase na minha vida que não tinha perigo ah. de eu comer um bagulho e dar ruim. Não tinha perigo. Já Porque tava... era, era essas porra aí. Você entendeu? já tava com anticorpos. É. Não tinha perigo, irmão. Cara, Podia lamber o chão. falar em cachorro quente, uau, uau, lá de Curitiba é bom pra caramba. Nunca né? comi. Ah, fala sério. Nunca cara. comi. Pô. Lá de Curitiba que eu gostava muito de ir, cara. É que eu ia mesmo, era no restaurante que tinha lá em Santa Felicidade. Eu gostava do Família Fadanelli. Esse é de burguesinho. É, é do, bom demais. É do Beto Madalena. É, é da mesma galera. É, é. É. É bom demais. É. Beto tem vários restaurantes lá hoje. É O Dom Antônio, acho que é deles é. também, né? Também, é. Mas, enfim. Obrigado, gente. Obrigado pelo tempo de vocês. Muito obrigado, cara. Valeu por chamar aí. Muito legal. legal Adorei a cara. entrevista. Ah, Foi tá. demais. Próxima vez entrevista. traz a tua mãe, filha da puta. Boa, Bilê. Ela está morta. Só se for uma mesa branca, o caralho. Traz, então, a porra de um pai de santo para incorporar essa porra dessa velha, então. Ela tá, não, ela tá lá em Atibaia. Caralho. <risos> <risos> Ainda bem que acesso à internet. nosso nossa, filho, pesado. É. <laughs> Obrigado. Vocês querem você quer falar mais alguma coisa? Eu quero, quero. Vai eu quero lá, só né? dar uns recados do, pra, pra câmera ali. É. Então é o seguinte, galera. Todo sábado aqui em São Paulo, tem cartaz nessa casa que chama March Hall, fica na Domingos de Moraes, 348. Às quintas-feiras também com Oscar Filho e com o Danilo Gentili, no My Fucking Comedy Club. E o Rizorama é o, sem dúvida, o festival mais tradicional de comédia do Brasil. Vai acontecer em Curitiba. De quinta-feira a terça, de 28 de março a 2 de abril. E o elenco... São muitos nomes. Eu não sei se vou falar todos os nomes aqui. Mas o elenco já vai estrear muito legal. Onde o cara consegue ver o elenco todo? Uh, ele consegue ver no Instagram. Uh, segue lá, Risorama Oficial. Se você for também no meu Instagram, também vai ter uh, alguns posts que eu fiz de, <laughs> de Reels com todos os comediantes. Abriu sessão extra no dia primeiro de... de abril? abril. Primeiro de abril que é a... mentira isso aí é primeiro de abril que é segunda-feira e terça-feira terça já esgotou o ingresso e não vai ter show primeiro de abril sim, sim. é primeiro de abril abriu a sessão extra, tá se Deus quiser vai abrir mais esse espero que abra mais sessões extras aí ah, já tá quase esgotando os ingressos e amanhã tem a fritada do Pablo Marçal onde você pode também acessar se você for no meu link ali ou no meu Story tem o link para você 55 acessar. 55 anos e está metendo o tá link trem. É. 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 é, o Jovenzão. link para assistir o pay per view do Pablo Marçal, que é uma oportunidade boa de você assistir essa fritada, Tá bom? Uh, se forem para Curitiba, conheçam a The House, que é a minha casa de show, que tá muito legal. E eu acho que falei bastante já. É isso, Valeu. e, tu, e tu? Valeu. tem nada a falar não, cara. Foda-se, né? Oh, arroba Oscar o Oscar Filho. Oscar em cartaz até pouco tempo, agora não tá mais em cartaz. Você vai voltar em cartaz Eu, lá eu no... espero que sim, e espero que uma volta? hora eu volte é, em É cartaz. importante, é. né? Não, porque o teatro que eu ia entrar em cartaz, ele vai ser demolido, cara. Eita. O teatro lá do, do Shopping Morumbi. Vão, te, vão destruir o teatro e vão transformar, vão colocar em outro lugar. Porque vai virar estacionamento ali. É, que era pô. uma merda. O teatro, o teatro era muito bom. O tratado muito bom. Mas ele, você tinha que passar pela Renner, no meio, então, assim, não faz o menor sentido. Mas quando eu voltar em cartaz, vai estar lá. Legal. Sim. Tá e bom. Pra, pra galera Nerd, eu quero indicar uma peça, posso? Uhum. A gente tá dirigindo uma peça do I, do canal I-Nerd, sabe? Sabe o Do P Peter? Pe do Peter Jordan? É. Peter. É, é, o Peter Jordan. Peter. Peter? Peter. Peter. É Peter? É, se falar de outro, jeito, ele fica puto. Eu nunca é sei mesmo? como é que fala. Desculpa aí, Peter. Quando for dar uma porrada nele, dá da esquerda pra direita, que ele não enxerga. Peter. É o é Peter, Peter Jordan. Peter. Peter! Peter. É, o filho dele chama Breno Jordan uh -huh. e toca o. Filho canal. do Peter. E aí é, filho ele... do Peter, é o Breno. Breno. E, o Breno. E o Breno vai estrear no Frecaneca agora. A peça dele do canal Inerd é, Então, maneiro. a galera que se amarra aí nas. É, paradas. o Peter tá meio. Oh, Breno, toma aqui o é, bastão. Sim, aqui, sim tô é velho, isso, irmão, é pra isso. caralho. E um ele dinossauro. é super descolado, cara. Vai ser muito legal essa peça. É, e, e é. O, o maneiro do Breno, uma vez eu é. ideia com ele. O Breno Mas... já veio aqui, não? Não. Eu tenho que vir aqui Mas de... eu encontro com ele Frequentemente em vários lugares Mas Seria é. legal eu vir aqui Divulgar essa peça Que o que tá se aí. foda ah. é. Ele só gosta do Peter é, só, só gosta do, do Peter, Peter. Peter Peter Jordan Peter E é, eu só gosto do Peter Jordan Porque o Jordan Me lembra de Jordan Peterson ah. então Ou do é. Michael Jordan É do Michael Jordan Só que o Jordan Peterson Ele lembra um pouco Peter Jordan Entendeu? Entendi Que é de Massachusetts Massachusetts Yeah, yeah. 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 Entendeu? Mais Caramba. que eu tava falando? Ah, do Breno. Não, trocando eu não, ele ideia mas... com ele, ele fala, ele fala, é. ele fala assim, ó, meu irmão. Sabe qual que é o meu superpoder? Meu pai é rico. É <laughs> né? Caraca, cara. Ele fala, não, a, Nossa! A, cara, a peça <laughs> fala muito a gente muito sobre boa, isso. ele foi lá assistir a gente. Um a gente um boa tempo. pra caralho. Ele, mas ele é descoladão, cara. Pô, ele já fez altas entrevistas aí é. com uma galera legal. Já do vi canal, também, cara. já vi também. E aí, ele tá fazendo esse, essa peça que é pro público dele e tal. E, e, e os nerds. Tá rolando os ensaios lá no estúdio, lá, tá ficando bem legal. E logo, logo ele estreia no Teatro Precaneca, então tá aqui minha indicação. Vamos yeah, ver como man. é que ele vai organizar isso, né? Que ele meio que mora lá fora também. Né? Não, ele mora em vários lugares. É. O Peter é foda. Peter! Peter! O Peter Jordan. Peter Jordan. Peter Jordan tem casa em Orlando. Em na Orlando! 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 Na Califórnia. Yeah. Los Angeles. Yeah. Only yeah. in English For, now. Que nem uma vez eu falei Fort Lauderdale, o cara falou Fort Fort Lauderdale. Fort <laughs> <laughs> Lauderdale. You <laughs> motherfucker. <laughs> <laughs> Miami. <laughs> Miami. Atlanta. At Atlanta. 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 Yeah. Atlanta. Atlanta. É. bom obrigado pela moral valeu de cara, obrigado valeu. pelo tempo não vocês que você. assistiram aí segue os caras, tá tudo aqui no comentário fixado entra na, na descrição aí vai lá no discord que é onde a gente troca ideia com vocês e aí vocês precisam fazer o por hoje tá bom ah e só agradecendo nossa cara ele aflita... fala parque... Oi, ele, canto, ele... Obrigado, obrigado. a fretada tem o apoio da insider né que tá aqui uhum. com vocês também e também da cell shop melhor loja de departamento do Paraguai foi pro ah, Paraguai tá ligado, é já foi na cell shop já. brabão meu amigo Jorbel tá junto com a gente aí na fretada do Marçal valeu é nóis. É isso, então, família. <laughs> um beijo. Tchau.